Vamos Aonde lá. que A é? minha voz já tá meio fanha porque eu tô doente, tá? Então, desculpe tosses e espirros que podem vir aí nessa sessão. Faz parte. Então, na última sessão, vocês tinham acabado aí de derrotar o porta-almas, aquela criatura cheia de esqueletos girando embaixo do maguinho, do qual muitos de vocês caíram em combate e não conseguiram levantar ainda assim. Inclusive o Hattori, que conseguiu, através de muitos ritos diferentes, de religiões diferentes e costumes diferentes, conseguiu voltar os mortos aí com alguns benefícios extras, graças a alma do samurai encarnado, que está agora dando energia no corpo dele. E você tinha acabado aí exatamente no momento que ele acordou. Na frente de um destroço, que é esse daqui, né? A parede de destroço, um pouco alto, e essa espécie de pirâmide, estrutura de pirâmide na frente de vocês também. O que é que tem atrás disso? É uma parede? Atrás do quê? Da pirâmide. Atrás você não consegue ver, você teria que escalar ela pra conseguir olhar do outro lado. É muito grande assim? Ah, tá. Não, não é grande, mas você tem que subir pra conseguir ver o outro lado. Tá, Zang, eu sei no último jogo que a Kalista usou praticamente toda a mana dela, né? É, ela tava. Tá, a gente tem que saber o que que nós vamos fazer aqui, pessoal. Se a gente vai continuar ou se a gente vai ficar mais um tempo aí, em algum lugar. Esse ritual deu certo. A gente precisa continuar. A dúvida é para onde, né? Bom, pra onde é que Nós sabemos que o gigante estava aqui atrás, então a gente tem que dar um jeito de cara, mas tá todo atravessar mundo esses exausto, destroços. hein? Tá todo mundo exausto, mano. Será que a gente não consegue pelo menos descansar um dia? Menos você, Rator, você tá Ah. suave. É, eu cheguei full mesmo. Cara, eu não tô. Eu, cadê? Eu tô full, eu acho também, quer dizer, É, quase. que Eu tô a Kalisto meio tá. aflechada só. Mas. Lá no início, deixa eu ver. Você tem poção de mana, Kalisto? Tenho. Já ia perguntar se vocês teriam alguma com vocês. Eu Eu tenho tenho. uma poção de mana, eu te passo ela. É a Ok. última. Ela é aquela que. Tificada ou é aquela padrão? É o padrão. Eu tava com 5 bálsamos restauradores aprimorados. A gente usou eles para ressuscitar o Hattori, né? Acho que não foi Não. todos, não. A gente usou alguns pra curar a galera aí. Como é que o pessoal tá de vida? Ah, tá. Não lembro. Ó, só pra informar aqui dos que estão de NPC hoje, o Nalen tem 2 poções de mana e o Trone ele tem. Olha, como o Nicolas nunca usa mana, eu acho que eu vou pegar essa poção de mana aí. Eu concordo. É só falar que eu tiro aqui. Tá. Já começa. A gente vai continuar então. Vamos pra cima desses Bora. bichos aí, né? A gente precisa. Tá, eu vou Então eu escalar isso aqui posso então, chama. tirar a essência de mana aqui Peraí do que a gente Nalen. tá se ajustando aqui ainda. Não tá zerado não, né, Zang de mana? Quem? O Nicolas? O Nalen e o Trone, hoje eles vão ficar como NPCs aqui, ó. Eu anotei aqui, ó. Me Então o dá aí as duas Trone, essências ele vai ser um NPC destruidor veterano e o Nalen ele vai ser um guardião veterano. Então vocês estão com mais 3 de CA no combate. E no combate com o Trone vocês podem gastar aí mais 3 PM pra causar 4d6 pontos de dano dele. Aí, que mana deles não se importa muito com isso, que eles vão ficar só existindo lá de vocês. então a gente tá sem tanque, então, galera. é verdade. Caraca, vocês me desmereceram assim. É mesmo, a Ah, Kalista é beijo dá mais tanque, 3 de CA cara. pra É todo mundo verdade, ainda, mano. É que a bichona tá dando um dano da porra, fi. A gente não precisa nem de tanque agora com esses 3 de CA aí. Cadê? É, mano, a gente. Com esses Ô 3 Zang, aí eu ô faço demais. Zang, olha, se eles morrerem porque eu não abri minha aura mágica, ou minha aura, você não fica com raiva de mim. Oxe, eu não vou ficar com raiva de ninguém, não, cara. Tô só mestreando aqui. Eu tô com raiva da Kalista. Já? Pô, a Tá essência de boa. mana dá 1d4 ou é 2d4? O quê? A normal é 1d4. A potencializada, acho que é 2d4. Ok, essência? É. Acho que é 2d4 normal, velho, né? Não, pô. Não sei, vai ter quando jogar RPG, Tinha porque como. os jogadores só Posso faltam, te sabe? falar uma coisa aqui? Deixa eu ver. Que era 2d6 mais 4, porque curar pelo menos o valor É isso aí, desse de mana mais 1d4, 2d6. 1d4. Aí, Galera, pausa. vão se ajustando aí, eu vou pegar uma coca ali rapidinho. Ó, então eu Ah, é. tirei as 2 essências de mana que tá no inventário do Nalek, tá?
Tá, mas você tem mais uma essência de mana que eu te passei aí, Calisto. Ah, pode tomar mais uma. Você tá com a sua aura mágica e a precisa não? É o quê? Porque eu quis falar em questão de roleplay, pra não parecer merda. Tô te perguntando como é que tu tá em questão de mana aí. Eu? É. Confia no pai. Pera aí, pô. Vamos ser sérios, porque não adianta manda pra mim e ficar sem mana. É, agora não, é na estratégia. Estou um pouco cansado. Mas eu acho que dá pra tentar lutar. A última vez que alguém falou que tava um pouco alguma coisa, morreu. Então, seja honesto. Vou ser honesto. Eu acho que estou... Eu acho que contigo vai ser melhor. Vai ser melhor você tomar esse elixir do que eu. Ok, não foi tão mal. É 3 de mana, família. Bom, 9 de mana. Vamos ajudar o suporte tanque DPS. Isso aí, tá bom. Aí. Tá, deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui de bom. Alguém tá... Como é que tá a vida de vocês aí, pessoal? Eu estou muito bem. Mas tá ferido? Não. Nem um pouco. É, me falta um pouquinho de vida. Tá. É, poção de cura. O Nalin. O bálsamo aí? Zang. Deixa eu ver. A gente vai tirar tudo no Nalin. Depois a gente repõe. Eu, infelizmente, não tem comprei dois nenhum. Tem bálsamo restaurador. Usa um esses bálsamo deles aí, dele, hein. Um bálsamo aí. Só um? O bálsamo é 2d4, né? É. Ah, roll 2d4. Boa. Ok. Ok. Tô com um dedinho aqui, mas não dá certo. Já tirei um do dele aqui. Ah, mais alguém? Quem mais aí levou... tá precisando de cura? Ele levou umas pancadas, não? Ah, eu tô de boa. Tô bem de boa. Queria, hein? Morreu. Vou infarto do cardio e... Tá jogando Elite Danger, quer ver? Não, é o Matheus que joga. Ah, é verdade. Mas na verdade é só o Nicolas que joga enquanto joga RPG. É, tem isso também. O Nicolas ele faz qualquer coisa, menos prestar atenção. Se você quer farpar, farpa corretamente, né? Por favor. O Kirei tá aí? De vez. Cara, tem alguém chorando demais aí, mano. Acho que o Kirei bateu em alguém aí, ó. Tá no merequim, pô. O Alex. O Kirei está levemente ferido, nada tão sério. Então usa o bálsamo nele. Vai que por causa de 2 de dano o cara morre. Vocês vão jogar bálsamo nele então? O outro bálsamo tá com nada? Pro Nalin. Joga um bálsamo. Tá, então foi um bálsamo na Calista e outro pro Kirei. Ok. A bosta, ok. Beleza, já enchi a vida dele aqui do que deu. Eu acho que a gente não existe só pra ser poção de cura e poção de mana. E tá, agora? Eu acho que é isso, né, pessoal? Agora é esperar o pessoal voltar e a gente... Sim, vamos lá. O que... Gente, só recapitulando o que cada ficha da gente faz, que às vezes eu acho que a gente... Calisto, ela serve tanto como DPS, como tanque e como healer. Eu sou capaz de curar, certo? Capaz de tankar e dou um dano razoável. Bom, eu sou full dano. Cara, eu assim, faço de tudo um pouco, velho. Sim, pra quem não lembra, quando eu tô com a aura ativada, você recebe mais 3 na área e mais 3 em resistência quem tiver ao meu redor. Assim, vocês se situarem do que vocês podem fazer perto de mim. Uhum. Ah, o que eu posso fazer é aquilo que eu sempre faço. Tento derrubar o cara, fico tentando apoiar.
O meu objetivo é sempre ficar nas costas, né? Sempre não ser o alvo, obviamente, senão eu morro muito fácil. Vocês estão falando que a estratégia? É, tentando aqui alinhar a estratégia. Ó, eu sou um pouquinho tanque. Eu não sou tanquezão que nem o Nalen, mas eu consigo segurar um pouco. E o Trone, não é tanque, não? Não. Então, o Trone, quando você olha pro Trone, hoje ele está exatamente focado em ter vários tipos de misturas alquímicas pra auxiliar vocês de suporte. Ele é tipo o buffer do time. É tipo o Spellcaster. É tipo Spellcaster com suporte. É. Sabe o que ele é? Ele é um professor do Ragnarok. Melhor definição pra classe ele do é mundo. Ele é o alquimista, não? Não, pô. Porque alquimista não solta uma bola de fogo. É uma mistura. É uma mistura de alquimista, com ferreiro e professor. Voltei. O registro da Kátia é queimado aqui com ele. É verdade. É. O professor já é na livrada. E fica lançando lança de fogo. Dando livrada na cara do bicho. Enfim, analogias à parte, como que eles vão passar daqui? Cara, aí é um problema grave, eu acho que a gente vai ter que escalar. É muito um alto? Sim, tem que escalar. Certo, eu posso usar eu uma tento escalar. Mas se escalar, você sabe que vai levar flechado, né, velho? Não, depende, não sei. Você vai escalar os destroços ou a pirâmide? O que destroço aparenta ser mais fácil. Cara, a pirâmide é meio lisa, né? Então é mais difícil de explorar. Eu acho que os destroços é mais fácil, pô. Os destroços, eu preciso que você faça aí um teste aí de atletismo, então. E entre os dois? Entre os dois não tem opção. Eu sou o fogo. Ok, você consegue escalar os destroços. Você vê que até quando você vai pisando, eles vão caindo aos seus pés, mas nada que te atrapalhe o suficiente pra você cair da plataforma aí que você tá se apoiando. E quando você sobe no topo, você vê um bichinho lá agora, nítido, virando pra você. E agora vocês vão escalar por iniciativa, mas pode andar mais aí com o seu atletismo. Fúria Bárbara! Calma. Cadê? Como você foi primeiro, pode andar o resto do atletismo aí e a gente segue a iniciativa de novo. Só tem ele aí, Zang? Sim. E tem duas dessas estátuas aqui embaixo também. Vai seguir a iniciativa que já tinha rolado ou não? Vai rolar de novo? Vocês que sabem. Ah, rola de novo, já que sessão não tem nova, não tem dois. Iniciativa nova. Rola aí pra eu anotar aqui. Arati, mesmo valor de semana passada. Calisto, 11. Kazu, 19. Aproveitando aqui pra ligar. Arthur aqui, 14. Tá vendo minha live aqui? Tô reiniciando tudo aqui porque acabou a energia, voltou a. Tô ligando. Zang, apareceu uma mensagem aqui pra mim. Em inglês aqui, tipo, você queria enviar o resultado desta jogada para o rastreador de turno. É que você tá na cor branca, né? Não. Você tá na cor. Não, eu tô na cor rosa. Mas apareceu hoje no Roll20? No Roll20. Assim que eu girei a iniciativa, aí apareceu essa mensagem. Você eu acho que você tá enviar com algum token selecionado na mesa, tá? Pokém? Você clicou na imagem que tá na tela aí? Não, eu só tô na minha ficha mesmo. Clica fora da imagem que tá no mapa. Não aparece isso sempre também, não é erro não. É que você não tem o token vinculado à sua ficha, isso, entendeu? Isso. Ah, tá. Então de boa. É só isso, então. Mas não interfere na rolada, não. Não, se aparecer aqui, tá de boa. A rolada vai do mesmo jeito. Tá, então 14. De boa. Irei 14. Quanto que é o seu multiplicador de iniciativa aí, Cartora? Cara, eu Kirei com certeza. Então vamos botar na sua frente. Tô no RPG agora. É da hora? Top. Bem gostosa. Obrigado. De nada, pô, de nada. Aqui é só elogios. Aqui tem alguma coisa, Zang? Pera aí que eu tô arrumando as iniciativas e não tô vendo.
Deixa eu rolar a minha. Role, role. Claramente vou tirar um 20 aqui agora. Qual que é o seu modificador de iniciativa, Hattori? A minha é... Pera aí. Quatro. Tá, então o bicho vai na sua frente. Pera, mas não, desculpa, só onde eu vejo isso? Porra? No treino ou nos outros? O valor total da sua iniciativa, quanto que é? Total? 18. 18? Tá certo isso? É, 12 mais 4 do treino e mais 2 de outros, que é de algumas perícias que eu ganho. Não, pô, tá ali a 12. Onde você tirou 18, doido? O seu bônus, não, você falou ele quis saber o bônus. O bônus é mais 5. Iniciativa completa ali, a sua, tá 12. Tá 12. Cadê? Tá 12. Ah, tá, eu achei que era o 12 era mais os 4 mais 2. Ah, tá. Isso. Desculpa. É foda. Borat, você é o primeiro. Assim que eu avisto a criatura aqui em cima dos escombros, eu já os olhos dele já começam a ficar vermelhos, ele infla, começa a ficar maior a postura dele, sabe? Você não sabe exatamente se é só a postura dele que mudou ou se ele realmente aumentou a massa, aumentou os músculos. Mas ele começa a entrar numa fúria bárbara absurda. Finalmente te encontrei, esqueleto maldito! Estou há um mês tentando te matar! Que isso? Um mês. E eu vou correndo até ele na fúria bárbara pra atacar ele com meu golpe poderoso. Ok. É, um mês. Na verdade é um dia, mas um mês da vida real, né? Um mês da vida real. Muito bom. É, não tá errado. Exemplo perfeito. Tá. Cara, você vem correndo na sua fúria bárbara, já tá com a soma da fúria aí, né? Isso, tá. Você vem correndo com a sua fúria bárbara, com sua grandíssima espada pra acertar a criatura. Você bate com sua força, quase não foi o suficiente, né? Porque o dano foi um dano baixo ali. Você bate na perna do bicho, pim! Você sente que é duro como se fosse uma pedra muito bem feita, velho, o corpo da criatura. Não passa a armadura dele. E agora é o Hattori. Vai ter que escalar primeiro, então atletismo. Atletismo. Aí com atletismo você pode andar até onde você. Se você conseguir passar, né? Andar o valor inteiro da habilidade. Você pode andar 26 esse turno, e como você vai gastar esse turno pra andar com atletismo, você gasta ele inteiro. Basicamente. Certo. Então. Deixa eu ver, eu posso. Eu quero tentar ficar nas costas dele. Ele tá virado pra cá? Tá. Tá, então eu quero ficar nas costas dele. Você pode dar 26 quadrados, conta aí. Ah, acho que dá, pô. Pera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Passa por aqui, ó. Aí tem uma estátua, você não consegue passar aí. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah, tá de boa, pode ficar aqui. Tá bom! Parkour, parkour! É, fica um pouquinho recuado só por causa da colisão. Uhum. Agora é o monstrinho. Bom, o monstrinho vendo que tem duas pessoas em volta dele, ele meio que abaixa o arco, né? Que não vai conseguir mirar tão perto. E já que vocês são os que eles têm visão, ele vai e dá um tapão no que bateu nele, que no caso é o Arate. Ele pega a mão dele enorme e dá um tapão assim por baixo. 29 acerta? Com mais 3 que você tá ganhando do Nalen? Nunca saberemos. Alô? Alô? Nunca saberemos. Berequim? Oi. 29 te acerta com mais 3 do Nalen lá? Acerta. Fico com 25 hoje, certo? Tá, então ele te dá um tapão aí. Não chega tipo rapaz pra trás, mas você sente a mão pesada da criatura aí. Depois que ele abaixou o arco, te deu um tapão. Ok. E agora, Kirei. Escalar alguma coisa? Vai ter que escalar, porque só atletismo é a opção. E aí, meu jovem? O que tá apontando aí? Um RPGzão. Tá montando seu
22. Matar no 6 e 22 escravos. 3, 4, 5, 6. Você quer ficar onde? Bora terminar aí já. Cara, eu não tenho medo da morte, cara. Então pode me colocar o mais próximo possível. Vou te deixar do lado do Hattori lá. Isso aqui do outro lado. É isso aí, samurai até o fim. Morrer. Beleza, Kirei pulou ali. Oi? Que é isso? Isso aí são aquelas estátuas que vocês enfrentaram, dos pais cachorros, esses aqui. Tá, e eles vão... acordar? É. Bom, ainda não fizeram nada. E o que é isso daqui? Aqui eu não vejo o que tem aqui atrás. Pera aí. É na parede isso daí, né? Deixa eu ver lá aqui. É, aí tá tudo... Opa! Tem um baú. Opa! Gostei do baú. E o que tem aqui assim, ó, eu só consigo ver até aqui, o que tem pra cá? Aí eu não vou revelar, mas eu te descrevo, porque se eu passar você ali, você vai revelar mais possível. Mas ali é uma parede, essa linha aqui, é uma parede e tem uma porta dupla ali naquele canto, que você não tá vendo. Tá. Isso daí é o boss, então. Isso daqui que você perguntou é uma... como se fosse uma estátua de um escaravelho de esmeralda. E agora, depois eu peguei Cartora, aqui você. Atletismo. Não tem outra forma de passar isso sem ser por atletismo, né? Só se você tivesse derrubado os estrelas de algum jeito. Consegui? Tem carga de explosivo. Consegue? Você. Pode dar 17, vai lá. João, e no Baldur's Gate, que é a skill mais roubada do jogo, é saltar. É, eu comecei a jogar subir ainda. Aqui, Zang? Subir na mesa? É. Consegue. Tipo assim, tu... um vândalo. Tu pega um char com muita força, usa a skill saltar de triplicar o salto, você sai voando pra qualquer lugar do mapa, tá ligado? Basicamente. Calisto, você. E toma um D6 por metro depois. Deu atletismo pra tentar passar e acompanhar o pessoal. Tá. Eu confio, hein? Boa. Opa! Vai lá, pode andar 25. Consigo chegar ali do lado do... Consegue que o Hattori que eu vi até aqui não deu nem 20, 21, acho. 24, acho. Foi 24 ou 25. Vou ficar aqui... coloca o boneco bem. Aqui? Pra ficar... é... eu consigo só acertar ele daí, né? Consegue. Vou fazer isso... como... a aura gasta tão de motivação. Imagem. Ah, um. Pra gerar uma. Limite. Preciso de resistência. Não, como também que faz. A outra precisa. Ô, Zang, eu gastei meu turno todo fazendo isso, não foi? Sim, se você tivesse que escalar e andar, foi completo. Atletismo. Ah. Aí agora é o Arate. Já sujou novamente, né? Vou atacar ele de novo aí. Lembrando Boadão. Que vocês têm aqui na mesa hoje, né? Contando a mana do Matheus, você consegue usar 10 vezes o negócio dele, tá, gente? Se vocês quiserem gastar aí, é basicamente como se tivesse gastando a mana dele, tá? Não é de vocês. Mas eu uso a minha ação. Não, é tipo um livre que você pode adicionar de dano, sabe? Você bate, ah, quero casar o dano adicional, aí você vai conseguir. Ação livre, tá. Mas você só pode usar ação uma vez por tá turno. A gente não tá vendo isso que tá pingando aqui, Zang. Não, como não? É a tabelinha do negócio. Pera aí, deixa eu só... é, eu não tô vendo nada aí. Tá, parece uma dúvida. Agora apareceu? Aham, agora sim. Pelo menos pra mim. Quer fazer ela bem pra cá? Ah, não, tava certo. Aqui, tá. Vou atacar ele. Ok. Eu já coloquei pra ele. Nossa. Ah, peraí. Vamos ver se você é tão resistente assim! Pá! Você quer bater em algum lugar específico? Já que você gritou? Na perna dele, ele é alto, grande, né? Na perna mesmo. É se cair, ótimo. Ok.
Cara, você dá um corte, você fala mais uma vez no mesmo ponto que você tentou acertar a primeira vez, que não foi suficiente quando você bateu. Mas dessa vez você entendeu melhor a estrutura dele, como é que funciona. Você acerta bem na junta do joelho dele ali, você explode o osso dele, cortando a perna dele em dois pedaços e deixando ele meio tombado, assim, né? O corpo dele meio pra cima, apoiando com a mão, mas ele não consegue mais ficar em pé por causa da perna que quebrou. Isso que é barba. Isso aí. Agora é o Kazu, o Hattori. Vai lá. Kazu. Deixa eu ver. Bom, acho que eu vou dar o meu daninho fraquinho, sem embanhar, né? Pra eu acumular os stacks lá. Então vou dar só um D6 aí. O cara tá no MOBA, tá estacando. Tá... Outro crítico, quer bater em algum lugar específico? Ah, porra. Na... Esqueci o nome da dobra atrás do joelho aqui, na dobra ali, esqueci. A articulação do joelho. Eu quero bater ali. No caso não tem, porque ele é um esqueleto, mas... Mas você... lembrando, tá? Eu não saquei a minha espada, só... Aí você bateu com a bainha. Cara, você bate com a sua bainha, mesmo você não utilizando sua lâmina, você sente um impacto ali, meio que explodindo uma parte do joelho dele. Não chega a quebrar, né? Porque você tá batendo com a bainha, e a bainha não é tão mortal assim. Não, mas você machuca ele ali, deveras, com uma pancada de 20 de dano. E agora é ele. O monstro, mesmo caído depois de tomar esses dois cortes, ele vai em você de novo, Arati, que bateu mais nele. E ele tenta dar outro tapão, que é o que eu consigo fazer agora. Dando 8 de dano aí, tapão dele, você. E Kirei, você agora. Bater, porque isso você consegue fazer. Vai bater forte, embora. Ok. Gastar mana pra caralho. Gastar 3 de mana pra rolar 2 ataques, pegar o melhor. E ataque especial mais 2. Ué, mudou? Aparentemente sim. Tá, esse aí é um ataque só, pega o melhor, né? É. Você ganha bônus de flanqueado? Não lembro se você ganha, ou não pode. Eu ganho 2 de dano e 2 de acerto se eu estou flanqueando, além do normal. Só não pode atacar a gente... Acho que derrubado, né, que você não ganha bônus, se não me engano, alguma coisa assim? Eu... Até caído eu ganho bônus. Tá, deixa eu mandar aqui o filho. Eu tô confundido. Ô, Leandro, tô marcando ali nas anotações, tá? Os stacks que eu tô acumulando. Tá bom, tá bom. Beleza, queria dar um corte ali também. Agora que o bicho tá caído na direção do corpo dele, mais superior ali, perto da barriga. Dá um corte com sua espada, arranca um naco de esqueleto, que também cai os pedacinhos aí espalhados pelo chão, escadas abaixo. Kartorak. Eu... Zang. Eu estou suspeitando que esse cara não é nada além de um guardião mesmo. Ele não é o boss final. É o mínimo. Eu olho para aquela porta lá atrás e falo, pessoal, tomem cuidado com aquela porta. Eu acredito que ele não seja quem a gente está procurando. E eu avanço aqui, que eu pensei que eu não... Eu consigo atacar dessa bordinha aqui? Você pode escalar para cá, tipo, com a mesa não fica muito alto. É, tipo, eu quero ficar aqui por causa do meu ataque, assim, no meu range, tipo, é uma labarda. Aqui você estaria, né? Em 2 ainda, de distância. É, então eu tô meio que aqui, sabe, meio que do lado, eu vou usar aqui uma enganação pra dar a finta aprimorada nele. Tá. Então meu teste de enganação contra o teste de reflexos dele. Ok. Então ele tira 5 de CA e eu só bato mesmo, não vou fazer nada demais. Beleza, mesmo com o bicho não esperando seu ataque, quando você vai perfurar com a sua alabarda, você vê que ela bate nessa placa que tem no peito dele, e ela, pro tamanho dele, é uma coisa bem resistente, você acaba não conseguindo perfurar aí o corpinho sensual dele. Beleza. Calisto, vai lá. Ô, Sangue. Oi. Uma análise rápida. Como é que falou isso? É, eu tô vendo esse baú bem. Sim, vocês estão vendo o baú. É, essas duas torres que você falou aqui são aqueles espalhados do cachorro, né? Isso. Consigo ver esse besouro aí. Você quer ver o besouro? Eu quero ser pinga. Besouro suco, besouro suco. Isso aqui.
Se você consegue ver, consegue. Remete a alguma coisa? Então, ao princípio, assim, só de você olhar, não parece remeter a nada. Ele parece ser uma estátua. Nada de nenhuma religião, assim. Se você quiser analisar de forma religiosa, pode analisar. Analisar de forma religiosa. Posso fazer uma pergunta, Zang? Pode. Olhando assim, esse bicho parece estar numa placa de pressão aqui? Não, é como se fosse só uma plataforma alta, né? Pra ele ter visão lá de onde vocês tinham entrado. Ele anda ou ele tá preso aí, como estátua? É, se ele pudesse, ele andaria, mas... Ah, então não pode... A princípio, esse é o posto que ele fica. Então não tem por que ele andar. É, Calisto, analisando de forma religiosa, aparentemente esse bicho não remete a nenhuma religião que você tenha estudado. Tipo, de algum deus escaravelho, algo do tipo. Parece realmente só uma estátua adornada no formato de um escaravelho, porque... Você mesmo já viu algumas criaturas aqui que lembram escaravelhos, né? Meio monstruosos, mas que lembram. Então, uma estátua aí com valor meramente simbólico. Mas, a princípio, não parece ter nada demais, olhando só pelo aspecto religioso. Isso gasta meu... Não, pode fazer de boa. Ah, eu vou... gastar uma ação de movimento. Se tiver adjacente a mim, é mais 3 de CA. Tá. Então vocês estão ganhando mais 6 ao todo agora com o do Nalen, tá, gente? Quem tá adjacente, isso, né? Adjacente eu a Calista. E o Arati. Esse foi o movimento e a padrão. Eu considerei que a padrão foi ao analisar o negócio, por isso. Não, que eu pode passei. Fazer, não dá nada. Ataque aqui. Ok, 18 de dano. Aí. Calisto, desfere mais um golpe aí, também na parte mais do peito da criatura ali, passando nesse colete de bronze que ele usa, explodindo uma parte da caixa torácica junto. E agora. Arati, você de novo. Ok. Porradão de novo. 32. Arati mais uma vez bate com sua presa de dragão, arrancando mais um pedaço da criatura que se estilhaça aos poucos caindo escada abaixo. Mas ainda depois eu tenho que arrumar. Morre! E agora é o Hattori. Mais uma. Eu tô te chamando de Hattori porque eu sempre chamo o samurai pelo último nome, tá? Não, tá sem trampão, tá certo. Então vai ter que começar a chamar o Kiri de Momomoshiki. Pode ser, Momoshiki. É foda, tá? Toma. Você bate com a bainha de novo, mas dessa vez, infelizmente, você não consegue causar um dano aparente na criatura com ela. Talvez seja a hora de pensar em desmaiar a lâmina. E agora é ele. A última pessoa que acertou a criatura foi a Calisto, e ele vai tentar te dar um tapão, Calisto. Que é o que ele consegue fazer nas condições atuais. Ele pega uma flecha com a boca, coloca no arco e puxa. Não acerta, né? 24. Beleza, vem aquela mão gigante, você apoia o machado na vertical para segurar o impacto, empurrando ela de volta sem nenhum problema para você. Kirei, vai lá. E aí, vamos ver aqui. Acho que não vou gastar mais mana, eu tenho que guardar. Bater o que eu posso aqui. Se acertar, acertou. Se errar, errou. Agora todos os meus ataques têm gif, ainda bem. Acho que dá sorte. Eita porra! Saiu um crítico. Quer bater em alguma parte específica? No crânio. Na outra perna que não tá quebrada. Ok. 30 de dano. Você bate na outra perna ali, eu já tinha sido machucado pela bainha que o Hattori bateu antes. Você termina de estilhaçar ela, e agora ele tá praticamente naquela posição de yoga que ele apoia as mãozinhas só pra ficar olhando pra cima, assim. E agora, definitivamente, ele consegue ficar em pé e até largou o arco de vez. Karturak. Zang. Oi. Eu consigo ver a porta daí? Daí de onde você tá, sim. E como está a porta? Pera, qual porta? Ah, essa aqui? É. É, tecnicamente você não consegue ver, né?
Cara, você consegue ver o topinho dela ali? Consegue. Aparentemente ela tá inteira. Ela tá aberta? Está aberta, com certeza. Cara. Eu tô pensando em não matar esse bicho aí agora, hein, pessoal. Ficou com dó? Não, tem um monte de demônio invadindo aqui, ele provavelmente é o guardião. Demais, porque ele é muito avariado, cara. É, acho que ele nem vai conseguir mais Mas ele usar pode o arco, continuar cara. Aqui, ele continua aqui defendendo quem tenta entrar por aqui, que são os demônios, enquanto a gente vê o que tem nessa sala. O que, que será que tem nesse baú? Eu vejo que tá meio sob controle a situação, Zan, que ele não tá conseguindo usar o arco dele. Ele tem alguma arma melee dele ou não? Não, ele só usa o arco mesmo. E o tapão. Se o medo de mexer nesse baú e ativar esses bichos... Esse cara, a gente vai ter que abrir esse baú, porque é um baú. Deixa que eu resolva essa questão, velho, calma. Eita, consegue verificar se tem alguma magia no baú? No meu turno dá, mas tá em combate. Só fala como ínfito. É, o cartório aqui agora. Tá, eu tô pensando o que eu vou fazer. Depois é a Calisto e volta pro Arate. Putz, é que eu não sei se tá entrando mais demônio ou não. A porta que tá aqui, ela é de ferro? Cara, ela assemelha uma porta bem de sarcófago, aquelas portas com adorno de bronze, todas essas coisas do tipo aí, mas não é de ferro, não. Parece ser a porta de um príncipe. Parece, com certeza, uma tumba real, algo do tipo. É, com certeza, daqui é só o guardião, cara. Tá, Porra, aí é foda. Ah, mas como que ele é um guardião? Esses outros não... Não, ele tá guardião, ele tá fazendo a guardião, porra, a guarnição dessa, tava fazendo dessa, de toda a pumba aqui, né? Ele podia ficar aqui, tipo, pra caso, eu tô com medo da gente conseguir matar todo mundo e depois vierem só os demônios e acabar levando só o nosso tesouro, tipo, matando tudo a gente, pronto, porque a gente vai estar cansado. Demônio não se importa com o dinheiro, eu te garanto com isso. Mas eles querem tudo que tem no Nali, né? A lança e o... sei lá o que a gente vai pegar aqui, acho que o... Não é tiara. Enfim. Ah, Zang, eu sou burro, eu bato nele. Eu vou... Você tá pensando de... Ficou 10 minutos em análise. Tá pensando demais. E bato, pronto. Deixa os pensamentos pros Islã. Eu sou burro, mas fiquei 5 minutos analisando a criatura. Porra, o cara gritou. Que sou ruim, que personagem burro, cara. É, cara, dessa vez quando você tenta enganar ele, ele vira já o olhar diretamente pra você. Na hora que você vai fincar, você vê que a mão dele tava vindo direto pra segurar a sua labarda, mas você puxa tempo dele não conseguir pegar ela. Eu bato, tenho esse meu momento de epifania aí e ando 3 pra cá. Tá. Calisto, vai lá. O Cartório que tá bem preocupado e indeciso. É, a porta que tá ali do outro lado tem grades ou ela tipo tão grades? A porta? A daqui? Eu não sei onde é que tá, então, a gente. Essa porta. Pera aí, deixa eu revelar pra vocês. Vocês são muito aflitos. Sim. Aqui realmente não dá pra. Ah, agora dá pra ver uma partezinha boa. Aham. Uhum. Era como se fosse aquelas portas de sarcófago de rei, sabe, Thanatos? Tá, tipo aquela. Eu sei que eu não tava jogando nesse. Calixto nessa época, mas tipo aquela que tinha década naquela caverna lá do Fluminense. Isso, tipo aquela. Então vai ter um coisinho. Ah, eu... Experiência de combate do porquê que a gente já fez aqui. Quanto eu posso... Gente, mas... Essas duas estátuas aqui, elas vão... Vida. É, deu uma cortada no que você falou, repete aí, por favor. Em questão de experiência de combate, o que a gente já vivenciou. Tá. Cerca dessa stun. Quanto eu consigo, sem saber se essas duas estátuas podem ou não levantar?
Então, até agora não dá muito pra dizer uma regra, né? Tem umas estátuas que claramente você percebe que é só uma distração e nem todas elas despertam. Então, às vezes é só pra botar medo, sabe? Ah, como você já pode ter vivenciado outra tumba dessa, aí, baseado nesse medo que você adquire dessa tumba, eles constroem várias dessas estátuas falsas e poucas delas levantam, só pra caso precise mesmo. Cartura, eu bato. Obrigado. Eu bato. Bato. Okay. Vai esse ataque mesmo. Cai. Ok, você bate, mas dessa vez a placa ali da criatura do ombro, quando você acerta, ela segura o machado e acaba não atravessando seu golpe. Arate. Morra! Cara, você bate, gritando morra, mas ainda assim também não consegue passar a armadura da criatura. Mas que caralho. Agora ele... O último que acertou gostoso foi o Kirei, então o Kirei vai tomar um tapa. Opa, o bicho quase caiu. Fica quieto, tá, porra. Tá bambiando, hein? Tá bambiando. Pior que ele tá mesmo. Tapão. No Kirei. Lembrando que você tá com uma estreita CA do Nalen, tá? Não acerta. Homem, glória a Deus. Ok, então vem o tapão, você só desvia com seu corpo, sua agilidade, e o tapão passa reto. Agora é você, Kirei. Não é eu, não? Desculpa, eu pulei você. Vai lá. É. Valeu hoje? Perdão, vai você, não, melhor que mas é que eu vou dar o golpe final, então vai ser bonito. Ah, top. Tá bom. KS! Ok, cara, você puxa a sua espada com energia acumulada da Bahia. Vai ser, aí no caso o ataque vai ser mais. Vai ser 25 e o dano 25. Que é, eu tenho dois acúmulos. Tá bom. E você tá flanqueando, né? Não tá aí calculado também. Então é 27 de acerto. Você Beleza. Puxa, qual que vai ser o elemento do ataque? Vai ser fogo. Ok, você puxa da sua bainha guardada com a da lâmina e um corte da vertical, de baixo pra cima, de cima pra baixo. E vê aquela. Na hora que você puxa da bainha, vocês veem aquela espada do Hattori saindo chamas da lâmina dela, dando um corte na vertical, acertando a criatura ali em 23 de dano. Bastante dano aí na cara do bicho. E agora é o Kirei, vai lá, Kirei. Ele tá vivo. O bicho tá bem estourado, hein? Kirei, o golpe final é seu, filhão. Dá o seu melhor golpe. Vixe, se eu usar aqui, todo mundo explode. Que então, isso, não, deixa quieto. Saudades, Eto. Saudades, Eto. Pera aí, deixa eu falar aqui o ataque mais simples que eu tenho. A mana aqui está sendo contada. Sim, que é bom. Vixe. 26, 17. O Kirei bate com sua lâmina, mas infelizmente não é suficiente para passar a guarda da criatura. E agora é o Karthorak. De novo, eu tento enganá-la, porque eu sou um cara muito enganativo. Não vou nem falar enganador, é enganativo mesmo. Muito bom, gostei, enganativo. Ficou mais estiloso. Ih, certeza. Rapaz, cara, o bicho já está te lendo. O bicho já está te lendo, Karthorak, como um livro. E mais uma vez ele segue os seus movimentos para tentar pegar a sua alabarda. E dessa vez ele consegue pegar a sua alabarda. Ah, na hora que você vai cutucar ele, ele segura a sua alabarda e quase te joga para longe, mas no caso ele só joga a alabarda para cá. Tá, e eu tenho minha ação padrão ainda. Sim. Eu agarro ele. Você vai agarrar ele? Nossa. Cara, é o que eu faço, Estamos só de um como você vai agarrar ele, só pra saber aqui. Eu vou, na verdade, eu vou pular nele. Eu fiquei com puto que ele pegou meu negócio e eu vou morder ele também, cara. Ok, você vai morder antes de agarrar ou agarrar primeiro? Cara, eu agarro mordendo. Tá, faz um luto aí pra tentar agarrar ele. Lá onde é que ele tá ali. Ele tá, tipo, sem as duas pernas de baixo, se arrastando no chão. Eu me jogo no peito dele. Qual o tamanho do bicho? Já. Ele deu um bônus muito grande aí. Cara, vem deixa ele soltar agora. Cacete. Beleza, você tá agarrado na cara dele. E toma ali essa mordida aí.
Cheira minhas bolas. Gastei um de mana por isso, cara. Então, beleza. Depois dessa... cinto de raiva de cartão que tá na cara do bicho morder na testa dele. Quer dizer que o bicho tá tentando tirar ele da cara assim, com os movimentos lentos, gigantes dele. Mas o cartão tá mega agarrado no bicho com ódio ali e o bicho não consegue tirar ele ainda. Calista, vai lá. Ele queria poupar o bicho, viu, pessoal? É, então, ele queria poupar o bicho. O cara largou a minha alabarda, eu fui pra cima dele, vou dar porrada nesse cara aí. Não é preocupado que o Arthur é que tá fazendo isso, eu vou dar um golpe um pouco mais sério. Vai lá. Vai, vai. 18. Ah. Infelizmente, talvez pelo seu medo de acertar o Cartora, que você acaba acertando no ponto mais resistente do bicho e mais ou menos não consegue passar na armadura dele. Arat, vai lá. Ô Zang, eu acho que eu tô desse jeito porque eu tô vendo que o Arat ali, que é da mesma raça minha, tá nesse frenesi dele. Eu meio que me inspirei nele ali, que ele tá arrebentando o cara. E eu fui pra riba do cara também. Justo. Ganhou um nível de bárbaro do lado. Ok, Arat aproveita a distração do seu companheiro de espécie, Kartorak, e acerta ali a nuca do bicho no chão, se acertar o Kartorak junto, arrancando um naco ali, e o bicho tá praticamente estourado, né? Talvez o próximo golpe seja o final, vamos ver. Kazumi, então, vai lá. Esse bicho tem 500 mil de HP. Cara, deixa eu ver, acho que eu vou dar um destruidor de almas, hein? Vou usar uma nova habilidade, hein? Deixa eu ver. Morremos, pessoal. Tô até vendo ele fazendo destruidor de cartor aqui ali. Calma, calma, calma. Eu confio. Vocês acham que eu dei esse poder pra ele por quê? Essa habilidade aqui ele não acerta aliados, não. É você que tá falando. Tá escrito aqui, tá? Tá aqui, ó. Cadê? Não sabemos. Fireball acerta aliado? Não sei. Corta o espírito dos alvos do caminho. Entendi. Tá, então peraí. Ah, mano, vou dar um golpinho normal nele, vai. Vai que ele tá. Ih, arregou. Não, então vai tomar também. Então. Ah, meu Deus. 2 de PM. Gastei 2 de PM aqui, peraí, deixa eu tirar. Tiltou. É muito fácil atacar o Alex. Tome! Ok, peraí. Voltar 19. Vamos ver. Causou o corte dimensional do Yami. Cara, passa a onda de choque, uma onda roxa da sua lâmina em direção à criatura. Acerta ele em cheio, você vê que ele absorve o impacto do negócio. Mas, talvez por você estar aprendendo a usar esse poder agora, né? É, você acha que talvez tenha soltado direito e parece que não acontece nada com o bicho. Né? Agora é ele. E ele vai tentar bater você na cara dele, Cartora. Ele não tem que tentar desagarrar? Não, ele não vai tentar desagarrar, porque ele só quer tirar você da cara dele. Ele vai dar um tapão com desvantagem. Sei lá como é que você vai fazer isso aí. Quanto que é social? Tá com desvantagem menos 5. Cara, tá 29. Tá, então não acertou. Você vê que ele tenta te dar uns tapas assim, sem tentar acertar a cara dele direto, mas com esse medo de acertar a própria cara, ele acaba te errando. Kirei, vai lá. Mas ninguém mata esse bicho, velho. Cara, eu vou morder ele de novo, pessoal. Vai na mordida, eu acho. Vai matando ele na mordida. Literalmente roendo o osso, né? Kirei também, talvez, com medo de acertar a cartura, que tá ali motivado, mordendo o bicho, não sai acerta o golpe. Sai daí de cima! Hã? E o golpe não passa na armadura. Cartura aqui, vai lá, você de novo. Eu... morde, Zang, como é que morde. Eu faço? Eu posso sacar uma arma e tentar bater nele com a arma mesmo agarrado? Como é que funciona? Cara, é que bem que você tá focando em ficar agarrado nele. Você tenta puxar uma arma, acaba que você caia. Eu quero você puxar uma arma. Sua situação, você tá agarrando um bicho gigante. Eu quero puxar uma adaga e dar uma adagada nele. Você tem uma adaga? Óbvio que eu tenho. Ah, a adaga do Eto de 3 mil anos claro. Atrás? Claro. Uhum. Ah, tá. Tá bom, você tem o ataque da adaga aí? Eu tenho, claro. Tá, então vai lá. Então, Zen, como é uma arma leve, eu deixo. Eu quero permanecer na luta. Eu quero permanecer agarrado, então. Tentar tá bom. Permanecer agarrado. E durante a manobra de agarrar, eu tiro assim do sei lá, acho que do meio das roupas, assim, né? Onde provavelmente estaria escondida essa adaga, porque não é uma arma É tipo aqueles bolsinhos de cinto.
Eu saco a adaga do Eto do jeito que eu tô fazendo, assim, alguma coisa, e dou-lhe uma adagada no cara. É da mãe essa daqui, hein? Ok. Toma, ali, dando crítico. Caralho! Cartura que depois de pular na cara do bicho, morder a cara do bicho, ele tira uma adaga de adamante ali, que só dos que estão presentes, só o Kirei que lembra de onde veio essa adaga. Ele finca ali na testa do bicho e dá uma torcida no crânio, e vocês veem aquele resto de corpo, metade pra cima, desabando de vez pra frente, derrubando o Cartor aqui, escada abaixo aqui, junto com ele. Top, hein? Melhor que isso, impossível. Muito bom. Olha lá, velho, muito bom, gostei. Se fosse que eu ia falar saudade de Zé, que até gritou. Pois é, olha ali até, você viu? Ele usa a daga mais vezes. Ah, e quando ele caiu, ele quebrou essa estátua aqui que tava do lado dele. Tá bom. Destrói ela? Como quebrou ela, como já tava meio quebrada, ele terminou de quebrar quando caiu. Boa, o pessoal está com muito medo daquele baú ali. Irei chegar. Que isso? O Araj está batendo o bicho no chão, velho? Ixi. Frenesi. Doidou de vez. Frenesi. Muito bom, muito bom. F, Eto, eu guardo. Eu guardo a adaga do Eto. Dou aquela risadinha, sabe aquela risadinha de lembrança? Uhum. E guardo a adaga do Eto e vou atrás da minha alabarda que tá pronta. Beleza, anda um pouquinho e ela tá lá no chão. Sem danos aparentes. Boa. E agora, time? Eu tô usando detectar ameaças pra saber se o baú é uma armadilha. Tem que fazer algum teste? Eu não lembro. Não, eu gastei 3 PM, uma área em volta de mim de 9 metros. Não sei se tem uma armadilha em volta de 9 metros. Inclusive o baú que tem 9 metros. Cara, nessa sala especificamente não parece ter nenhuma armadilha. Dentro dos 9 metros que você detectou. É armadilha. Nossa, 9 metros é coisa pra caceta, hein? Então, da onde ele tá ali, 9 metros, aparentemente não apitou nada. Ai, nem as estátuas, nem o baú, nem o besouro. Já que eu tô perto, vou abrir o baú. Cara, abrindo o baú, você consegue primeiro detectar aí uma espécie de algo que lembra bálsamos. Só que é um bálsamo diferenciado, aparentemente. Tem 5 deles aí. E você também encontra aí uma quantia de 2 mil tibares. Nossa! Além de... Deixa eu rodar um DC aqui, peraí. Noventa e seis é bom, viu? Quanto mais alto, melhor. Lá vem coisa boa. Encontra também, junta isso. Quatro riquezas médias. Riquezas médias, pra você ter uma ideia, equivale a... Peraí. Tesouros. Tesouro, querido. Riquezas médias. Cadê? Ricos, nós estamos ricos. Riqueza média. A gente tem que postar em grande urgentemente, cara. A gente tem muito dinheiro pra gastar já. O equivalente a... setecentos tibares de riqueza. 700 vezes. Junto a isso também tem uma... Deixa eu ver... 88. Certo. Tá, essa é uma das coisas. Deixa eu até anotar aqui que eu vou esquecer. Eu tô anotando aqui. A riqueza média são 4, então vai ser 7 vezes 4? Não, é total. Negócio. Total 700 que dá. Pera aí que agora eu tenho que colar alguns DC aqui. 28, 100. Só número alto, assim que eu gosto. Olha o 100. Tá, deixa eu agora ver o que é cada uma dessas coisas. Um 100 é muito bom, velho. Um 100 é demais, pô. Eu sei, tá, acho que pode vir no 100. Sai o 100. O que pode vir no 100? Se tá usando a tabela do Tormenta, tem umas armas sinistras no 100. 88... Na verdade, o primeiro foi 98, pelo menos, né? 98. Depois 100. Vamos mudar. Esse aqui é igual. Então, indústria vital, nunca vi um 100 na minha vida. 86.
E o último, 65. Vocês encontram uma loriga segmentada de gelo eterno, macabra, cravejada de gemas delicada. Ah, eu não vou conseguir escrever tudo isso não, pode repetir. Tá escrito no chat aí, velho. Ah tá, perdão. Cara, pera aí, vamos ver o que, que faz esse negócio aí. Caralho. Tá, primeiro é uma loriga segmentada. Eu consigo usar pesada. Vocês conseguem? Quem consegue usar pesada aí? Eu não sei nem consegue. O que é loriga. O Arati fica consegue, você, o Trone consegue. O Arati isso consegue é pesada também? Consegue, não, o Bárbaro. Tori. Não, o Bárbaro não usa armadura. Ah, então. Bárbaro usa armadura se não tiver talento. A Torak é sua, porra, é sua. É Tori, que sabe o que ela faz? Não, eu tô tentando ir ver agora. É, que ela por faz. Ela ser macabra, pra te dar mais ação. Pra ser cravejada em... Pra te dar mais... Ela ser delicada... Cortou? Tá cortando bastante o teu aí, ó. É, o cravejado em gema você ganha mais 2 em enganação. Macabro, mais 2 em intimidação e menos 2 em diplomacia. O. Qual que eu falei? Delicada, você ganha 1 ponto de dex na sua defesa. E por ela ser de gelo eterno, ela fica com. Cadê? Redução de dano fogo 5. Isso, isso aí. Não, 10. É armadura. Ah, 10. É armadura pesada, no caso, é 10. É isso. Muito bom, acho que é. Sua armadura é top, meu filho. Só vai perder aí menos 2 de diplomacia se usar. E bastante CA, né? Porque ela é uma loriga segmentada. É. A loriga segmentada... CA 7, mais 7. E a armadura completa é 10. Eu tô com uma meia armadura, na verdade. Ah, vou perder 1 de CA só. Acho que vai ganhar mais 2 encanação pra finta, ela vai ganhar mais dano. Para é muito boa. Aí o bálsamo agora restaurador aí que você pegou, Hattori, coloca com um bálsamo restaurador superior. Esse daí... Faz um teste pra mim de... Alguém tem ofício em alquimia, alguma coisa do tipo? Acho que só o Trone, né? Só o Trone. Deixa eu ver se ele tem. Só o Trone. Eu já vou começar a ajustar ela no meu corpo, essa loriga aí, Zang. Vai pegar ela então, né? Vou tirar aqui do meu... É, ele não tem por enquanto, por enquanto eu só anotei os 2 mil tibares, 4 riquezas médias, que é equivalente a 700 tibares. Isso. Aí essa armadura que já tá com Kartorak, que é mais? 4 bálsamos restaurador superior. Não, eu não tenho dex. Minha destreza é menos 1. Então ela me daria 1 de CA, né? E ela fornece o quê? Deixa eu só pegar aqui. Então, faz pra mim o teste de conhecimento aí, Rator. Você que pegou o baú. Beleza. Esse bálsamo, já que não tem ninguém com alquimia. Nossa, eu tenho que... Eu tô anotando aqui, pessoal, o que, que essa armadura faz, porque ela tem um monte de coisa aqui. Deixa ela no final da ficha. Lá embaixo da ficha de detalhes. No final da ficha... Da onde você diz? A parte de anotações lá. Lá no final tem um mega bloco lá. Ah, lá sim, embaixo tem anotação. Aí dá pra montar tudo. É, caso você pega pra analisar esse bálsamo que você pegou aí, mas você não vê nenhuma diferença aparente do bálsamo normal que você conhece. Só parece diferente, mas você não sabe por quê. Tem a marca de alquimista estranho. Eu pergunto, na verdade, eu pergunto pro pessoal. Pessoal, esse bálsamo aqui, dá uma acha que é agora. Algo valioso? Não sei. Fala 10 também, Zé. Faz o conhecimento aí, já que vocês não tem ofício em alquimia. É, cara. Ofício em alquimia só se fosse um alquimista mesmo. Não pegaria isso pra qualquer... nenhum personagem. Bom, Kirei, você já leu em alguns livros sobre alquimia, nos seus estudos de vida, de uma espécie de bálsamo experimental que foi feito há muito tempo atrás, hoje em dia ele não é mais fabricado, do qual ele cura praticamente o dobro do bálsamo normal, né? Então ele curaria 4d4 de dano. Nossa senhora. Bom, você achou praticamente uma relíquia, porque isso é muito antigo. É um bálsamo restaurador muito melhor do que o convencional. A receita disso aí acho que valia muito hoje em dia. Boa ideia, Thanos.
Bom, vou deixar com... O peso é igual ao normal, tá meio quilo cada um. Meio quilo? É. Tá. Passa pro trono aí, então. Pro Adão. Deixa os inventários, depois você passa pra ele. Ah, tá. Beleza. Tem mais alguma coisa? Não, no bandeiro esse baú só isso. Beleza. Esse baú só tinha essa armadura foda. Quem tá carregando o dinheiro da equipe aí? Tá um pouco misto, na verdade. Eu tô com 3 multibares aqui, 3.600. Eu tô com 3.600 também, alguém tá com... Então deixa com mais alguém, esses 3 e pouco, esse que a gente pegou. Tem 2.700 aqui, que eu peguei do baú. Pega 2.700? Pega o querer. Eu tenho 1.000 multibares que eu peguei de alguma coisa ainda. Dá pra carregar. É, vamos dividindo de caso alguém morra, né? Então 2.700 vai pro Kirei. Cair na lava, né? Cair na lava. É, vai que alguém cai na lava. 2.700 não, perdão. Na verdade é 2.000 tibares e as 4 riquezas médias, que é equivalente a 700 tibares. Isso. Total, pô. Bota total aqui, porque... Essas riquezas médias que provavelmente vai vender. Aí eu boto dinheiro bruto aqui. Então vai ser 2.700. É, então é 2.700. Põe aí. Bota aqui, né? Você pode carregar dinheiro, normal. Né? Dinheiro não pesa, mas o riqueza média pesa. É, então. Tá, vou tirar aqui das anotações, então, tá? Tá com o Kirei. Fique livre aí, meu filho. Agora a gente só tem um local pra ir. E provavelmente algo perigoso está atrás dessa porta. Eu ainda tô aqui. Porque a gente não achou ainda o usuário da coroa. A gente tem que ser bem sincero. O nosso coleguinha que eu esqueci o nome, ele levou bastante dano, né? Quem? O Bárbaro. O Arat? Seu nome? Arat. Arat levou bastante dano. Mano, tô suave. Na verdade, não. Foi um tapa só. 2, eu acho. Então, se cura, Janka. Você sabe que... O medo da próxima sala é grande. Então... pode se curar. Usa aqueles bálsamos que a gente tem lá já. Eu tô guarda pelo menos um pra gente replicar a receita. Cadê? Vou usar 2 bálsamos restauradores aqui. Normalzão? Uhum. Cadê? Putz. Esse aí tava estragado. A pomada tá ruim. Tava aguado. Aquela pomada seca. O 4 bálsamos restaurador tá com... Superior tá com o trone, né? São 5, né? 5? Então 5. Tá 5. O que? O superior? É. Tava comigo, mas eu acho que a gente usou alguns pra ressuscitar o Kirei, não lembro. Ah, não, então, mas eu peguei 4, não foi? Do baú? Aqui você pegou 5. Eu tinha usado alguns, tá, porque eu tava muito na área de vida. Quer deixar comigo mesmo? Quer passar pra alguém? Cara, tô cheio de coisa aqui já. Quer deixar um pra cada? A gente pode deixar pra cada. Mas usar esse em combate é impossível. É, bálsamo não usa em combate, né? Usa não? Só poção. Não, porque ele não... É ação completa. Usar, né? Ação completa. Entendi. É uma pomadinha, né? Você tem que esfregar o corpo inteiro, Eu vou deixar comigo aqui então, por enquanto, tá? Esfregando na ferida, coloca gás e passa o... Vou colocar aqui na minha bag aqui. E aí? Eu tava descansando, recuperando fôlego no cantinho, levanto. Então, vamos continuar? Acredito que aqui não estava ainda o que vocês procuram, certo? É, a coroa. Você está dizendo que é alto? Próximo do visual da coroa. A estátua? É mais alta do que o que a gente está? É a mesma altura da plataforma que vocês estão, na real. Tá. A título de altura, esse bicho que estava aí que vocês estavam brigando é basicamente como se fosse um daqueles que está aqui lá sentado, só que é aquele cachorro. Tá. E esse bicho que a gente tava brigando, ele tem alguma coisa com ele que a gente possa... Só as partes do corpo, né? Da armadura. Se você tirar dele aí, deve valer alguma coisa. As partes aí. Depois esse arco deve ser muito pesado. Ah, o tridente tá com quem mesmo? O Nalen. Com o Nalen. Nalen, confirme para nós, por favor. A coroa está atrás dessa porta?
Eu falo olhando pra porta aqui, assim. Cara, ele bate o dente no chão lá, olhando, mesma coisa, ele acende a cabeça que sim. Então é isso, amigos. E aqui que temos que... Estou pensando seriamente em ativar todas as minhas magias agora, mas não vou ser precoce. Vai que eu não tenha nada dessa lado. Com certeza tem, filha. Ô, Zang, eu consigo tirar uma dessas placas que esse bicho usa como arma? Ah, eu mesmo que usar ele como escudo e a qualquer ataque que possa. Você pode tentar, sim. Enquanto o pessoal tá aí conversando um pouco, eu uso meu machado pra tentar quebrar ou cortar um pouco. Não sei o que é presa. Você vai fazer basicamente um de sobrevivência, como se você estivesse tentando tirar algo da carcaça do bicho. Deus, velho, por que os meus dados não passam de 10, velho? Você tenta arrancar a placa do bicho com o seu machado, mas ela parece estar feita sob medida pra ele e acaba não conseguindo soltar do corpo da criatura pra o que você queria fazer. Ok, eu olho pro pessoal e pergunto: vem, vamos? Com o machado em mão. Vamos, acho que temos que abrir essa porta. Eu fico. Eu abro a porta. Cara, quando você tenta abrir a porta, você vê que ela não vai pra frente. Só puxa? Não tem como puxar também, não tem nada que indique que você puxe ela. Ela não vai. Tipo, ela tem maçaneta. Não tem maçaneta. Ah, ela não tem nenhum... É aquela porta de tumba lisa, assim. Empurrar, nada. Não. Eu pro pessoal e pergunto, vocês que já conseguiram adentrar uma dessas... Foi que vocês pegaram esse primeiro tem? Ah, a maioria das vezes... Ah, a tumba tinha um enigma. Enigma. E esse enigma que onde? Não tem uma serpente do lado, alguma coisa... Não, não tem nada do lado da porta, só a parede. O Arat tá impaciente, ele ataca a porta. Faz um ataque na porta. É de pedra. Ah, dá um porradão nela. Você dá um porradão na porta, com toda a sua força, você bate, você faz uma lasquinha nela assim no impacto, mas não acontece nada. O Zang, eu chego começo... perto da porta, ver se tem alguma escritura, alguma energia mágica em volta da porta. É, eu não consigo abrir essa porta. Magos, por favor. Me volto para as estátuas e para aqueles cara velho e fico vendo se tem algum ponto de pressão ou alguma coisa do tipo. Tá, só para eu falar na ordem aqui, Kirei, você analisa se tem alguma aura mágica na porta, não parece ter nada. E Calisto, faz para mim aí um teste de... pode ser... Peraí. De situação, tem isso aqui no D. Pode ser investigação. É, tem investigação. Você procura em direção às estátuas ali, né? Mesmo a estátua quebrada ali, não parece ter nada de placa de pressão ou alguma coisa que possa ajudar vocês. Mas isso porque ele tirou ruim ou... Não sei. Realmente não. Não sei. Tá, eu quero fazer então uma investigação também pra Eu tava analisando, eu vim pra cá pra ver essa estátua aqui. Eu olhei as inscrições na porta, né, explicando como ela foi selada. Cara, a única inscrição que tem na porta é uma inscrição que você já viu na outra turma que você foi, contando mais ou menos a história desses três monarcas aí. No bicho que a gente matou, tem alguma coisa? Dá pra fazer alguma... Só as armaduras que ele usa, o arco e a aljava de flechas enormes que ele tem. Não tem chave, não tem nada nele? Não parece ter nada. Você vasculha lá, ele não tem nem onde guardar isso. Entendi. Uma coisa importante, a porta é reta ou ela é de cima pra baixo? Ela sobe ou ela é pra abrir normal com uma porta só convencional? Cara, parece que tem como ela descer, né? De acordo com o layout do lugar, acho que ela deve descer. Mas certo, subir, não tá. Na porta tem algum buraco, algo que identifique que dê pra colocar alguma coisa ou não? Não, é uma porta lisa de tumba, lisa, sabe? Tumba faraó, assim, lisa, lisa, lisa. Cara, tá por aqui então, velho, algum ponto de pressão. No chão, dá pra fazer alguma análise pelo chão pra ver se tem algum ponto que pisa?
Cara, você pode sair andando pela sala toda e ver se acha alguma coisa. Aqui embaixo não tem nada, né? Eles olharam já aqui no altar onde tava. É, olharam as estátuas e o escaravelho. Ah, eu saio forçando o altar em cima. Sempre tem um jeito normal de abrir a porta. A gente escava um pouquinho a parede, coloca 3 bombas e explode. A gente vai conseguir entrar. É uma ideia. Beleza, a galera está rezando. Nas paredes não tem indício de nada? Nas paredes aparentemente não, só uma parede normal, velho. Essa porta é de cima pra baixo, então. Mesmo que te bote muita força pra ela descer, ela não vai descer correndo. Manda a descrição do Algura aí que eu não lembro, Thanatos. Vai ter que rolar um dado escondido aí. Eu dou uma olhada nesse bagulho aqui que eu tô olhando aqui. Pera aí. Deixa eu fazer o augurio da cara. Aham, tá bom. Só joguei ali pra aproveitar. Augurio. Ué, Deca? Falando desse. Ah, é só pra usar a magia. Essa magia é legal no último ciclo, que você pode conversar literalmente com Deus. Bater um papo amistoso. Mandar um zap. Ei, Deus, tem um tá, providencial. E a pergunta foi se tem alguma coisa a ver com os ornamentos do local. Ornamentos, você diz o que é? Estátua, besouro, essas coisas? Você recebe mais uma vez aquela voz do Cid Moreira na sua cabeça falando... Cid Moreira. Sim. Gripado ainda. Cid Moreira gripado. Sim. Eu olho pro pessoal e digo assim, por favor, essas estátuas e o ornamento em forma de besouro. Eu saio futucando os caravelhos. Bom, depois que você fala isso, o Cartora, que já ele fez o teste ali, começa a fuçar a estátua ali do cachorro, olha de um lado, olha do outro... Até que você percebe meio que escalando na estátua, embaixo do nariz do cachorro aí, espécie de Anubit, né? Tem uma espécie de botão dentro do nariz dele. E quando você aperta, você começa a escutar a porta meio que descendo. Rápido ou descendo lento? Tá descendo bem lento. Nossa, no nariz. Tá. Você vê como os caras queriam selar esse negócio. Não tem coisa boa ali dentro. É, então vamos fazer. Preparado. Só rapidinho. Arati, você foi lá no escaravelho, você vai querer fazer alguma coisa dele? Eu tava futucando o escaravelho. Tipo, apertando ele, batendo assim alguma coisa, tentando escutar algum som, alguma parada. Faz um percepção ou investigação aí, já que você tava lá. Bom, você cutuca ali de qualquer forma, tenta apertar o escaravelho de vários jeitos diferentes, assim, mas aparentemente só parece uma estátua. Ele não sai da mesa, aparentemente. Tá meio que preso, mas você aperta ali de todos os jeitos possíveis, tenta puxar a patinha, nada acontece. Ok. Eu volto pra porta aqui, no caso. Tô aqui, okay. Assim, esperando abrir. Não, passa-se em torno de um minuto e a porta, ela abre por completo na frente de vocês. Quando a porta abre por completo, vocês veem a sala aqui. Deixa eu revelar pra vocês. É escuro? Calma, tô revelando. É, galera. Eu vi um Tolkien lá dentro. Ah, eu vou embora. Nossa, que gostoso. Agora sim. Peraí que o baú caiu aqui. Mas eu não tô conseguindo ver o bicho. Calma, eu vou revelar. Tá bem... Primeiro eu tiro a fog e depois eu faço o bicho ignorar a fog. É um Hierotitã, velho. Quando vocês entram na sala, deixa eu salvar aqui caso caia essa sala. Quando vocês entram na sala, vocês veem essa estátua imensa, um pouco maior do que as que vocês enfrentaram agora. Só que ela não tá armada com arco e flecha. Ela tá aparentemente imóvel, não deu atenção que vocês entraram ainda. E tem diversos tesouros aí que vocês conseguem ver, né? A mesa de ouro, tem duas dessa. Uma coroa em cima de uma das mesas, pilhas de ouro pelo chão. Destroços, igual os que vocês já viram lá atrás, de provavelmente o teto do lugar desabando pelo tempo que passou.
E aqui na frente vocês conseguem enxergar o que parece uma espécie de sarcófago. Ah, é grande esse sarcófago? É o tamanho de uma pessoa. De uma pessoa, né? Não é de algo maior. O sarcófago não. Tem aqueles uns emblemas importantes, igual o último que a gente viu lá do Tridente? Tipo, alguém importante morreu aqui. Bom, você consegue ver o sarcófago, tem que chegar perto pra ver isso. Ok. Eu não quero chegar perto do Hero Titã, cara. Não parece amigável. Da hora, ok. Assim, né? Eu começo então, né? Não, por enquanto não tá rolando batalha, não. Pode andar. Ele tá parado? Eu entro. Eu entro. Tá parado, é. Ele tá. Pera aí, pessoal. A gente tem que se movimentar aqui no. E se movimentando no mapa aqui, ó. Considera que vamos organizar. Vamos organizar a ordem de quem tá na frente, ó. Atrás. É, os dois aqui estão de. Estão aqui, né? Stand-by ali, né? Considere que o Kirei tá no lado. Do lado da Kalista aqui. O Kirei tá onde? Sempre do seu lado. Do lado esquerdo ou direito, espera um lado. Oh, que bonitinho. É só porque você é o único que sobreviveu da tripulação original. Sim. Tá, Zang, nós chegamos aqui. Esse bicho, obviamente, que ele tá. Ele tá esperando algo acontecer. Então, pela experiência que já tiveram com essas tumbas, ele tá esperando acontecer alguma coisa aqui dentro pra provavelmente ele ficar ativo. Então, né, aqui nesse falo, caso não a gente. Não. Aqui mesmo a gente aqui dentro, ele ainda não tá fazendo nada. Cara, ele tá imóvel com uma estátua estaleira. Cartona aqui, o que você disse? Pra você parar de andar, senão ele pode virar pra gente. A gente tem que ver o que vamos fazer com isso. Esperando que vocês violem a cor, provavelmente. Vocês têm alguma ideia ou eu posso checar ele? A ideia é, acho que... Fazer bom, vamos tentar e... Calma, gente, um de cada vez. Ok. É... Bom, conversar com eles a gente não vai conseguir. Primeiro tem que saber onde tá a coroa, né? Eu posso usar um misticismo pra detectar magia? Pode. Pra saber qual a magia mais poderosa nessa sala? Pode. Similar ao tridente, bora ver qual mais similar aqui. Aqui, ó, eu acho. É um esqueleto gigante ou uma estátua gigante? Uma estátua gigante. Diferente da outra que vocês enfrentaram agora, vocês veem que ela não parece ser só um esqueleto. Realmente parece o esqueleto do He-Man, sabe? Bombado. Uhum. Então. Esqueleto do He-Man no shape. Eu espero que minha roda reapareça. Eu não sei o que é isso daí. Me diga, estátua! Aonde está a coroa? É. Cara, a estátua não esboça nenhuma reação. O olho dela apagado, o corpo totalmente imóvel. Uma estátua mesmo. Vai lá, Kirei. Tá, esse teste é pra achar a fonte de magia mais próxima? A fonte de magia mais poderosa na sala. Mais poderosa? Tipo, que tá similar ao tridente, podemos dizer assim. Tá, então... Ó... Pelo seu teste, você identifica que tá vindo realmente no sarcófago. A coroa tá no sarcófago, essa é a boa notícia. O ruim é que eu tenho certeza que a ordem desse mexer ali, mexer o sarcófago, ele vai se acordar. Vai bater. Então a gente pode fazer o que a gente já fez antes, arrebentar essa estátua aí. É, será que é melhor atacar ele antes? Alguma coisa pra atacar lá agora, já que ela tá suspensa. É. Ah, a gente pode amarrar todas essas bombas e tem uma dúvida. O golpe lá especial do Tronic que causa 4 DMC pode ser usado assim pra iniciar a batalha? Pode. Um pequeno adendo, galera. É, eu tive a experiência ali com essas técnicas, esses objetos aí do Trone. A explosão pode acabar danificando os tesouros também, não? Cuidado, pode. Pode, mas você prefere danificar o tesouro ou você prefere matar o bicho? É, se matar o bicho e pegar a coroa, que é o mais importante. Ah, estoura lá então. A gente já pegou bastante coisa aqui, cara. A gente perdeu um tesouro. Pra trás. Vai lá, a gente pode fazer um monte de bomba e tacar nesse bicho aí. É, faz. Vamos aí. Aproveitar que a gente tá longe. Sei lá, se o Zang permitir ataque coordenado, pede pro um jogar a bomba e o outro pro ataque do Trone. O Zang não falou que num ataque você pode dar como adicional ataque do Trone? Isso aí. Joga as granadas e como ataque adicional, tu joga o ataque do Trone. Tá, mas vocês acham que essa estrutura vai aguentar essas granadas? Zang... Aguentou duas, cara.
É, você tenta. Não precisa jogar em cima dele, joga um pouquinho à frente pra não pegar tanto nas estruturas, sei lá. Só o suficiente pra o dano pegar nele. Ó, já aguentou duas. Eu acho que aguenta três. Lang, já esperando que vai dar merda, eu posso ativar o escudo pra assinatura pra durante o combate. O escudo o quê? Só ativar isso aqui. A aura dele. A aura. Pode. Ah, quantas bombas vocês querem fazer? Eu tenho 4 bombas comigo na bolsa. Joga 2, porque eu tô com medo que depois de derrubar esse bicho, tem que derrubar o que tá dormindo. É. Tá. Mas acho que 2 não vai matar ele. 2 mas vamos não ver vai fazer se... nada, eu acho. É, mas vamos ver se vai acordar ele. Será que a gente não consegue, de alguma forma, amarrar essas bombas e jogar pra fisgar em algum lugar dele? E tacar outra em cima pra explodir, tipo, ter um dano mais concentrado? E ele tá segurando esses... A balança ali? Sim, a balança e o cajado. E tá com fogo assim mesmo ou ainda tá apagado? Tá brilhando assim mesmo. Tá brilhando assim mesmo? Sim. Tá. Ah, senão ia amarrar ali. Entenderam a ideia, né? Tipo, tentar amarrar uma bomba num pedaço de corda, as bombas, e jogar nele pra ficar mais concentrado, tipo... Se destruir os braços dele, concentrado nos braços. Então... Ah, vocês pensam muito. Eu sento no chão. E aí? A gente já teve experiências ruins aqui. É melhor pensar do que... É uma ideia, sim. Daí a outra... Guarda essas... Usou pelo menos uma bomba. Sabe que tá vindo uma horda de demônio. Bicho, esperado, nada salva. É que eu tenho essas 4 guardadas e mais 3 comigo. Eu tenho 7 bombas no total. Ok. Joga 4, então. Joga as 4, então. Mira direito pra não acertar o teto. A gente vai tentar fazer essa ideia que eu tive de tentar jogar e amarrar nele? Eu não sei se a ordem dele tá, se ele for atacado, ele vai começar a se mexer também. Então, se foder. Mas se a gente jogar a bomba, só jogar... Ele você vai ficar com as bombas amarradas. Mas você quer tentar jogar no braço esquerdo dele ali? Eu prefiro, sei lá, cara. Prefiro tacar na cabeça dele, vai que a gente estoura a cabeça dele. É, pode ser. Tenta mirar lá. Tem aquele chifre dele ali, ó. Quantas mãos vocês estão jogando? Só pra lutar o quadro. Eu vou amarrar 3, jogar nele. E depois acender uma e tacar e explodir as 4 juntas. É. Entendeu? Entendi. Zang, quem tem a melhor mira aqui, tô indo. Começo a amarrar aí o bagulho, umas bombas nas outras aqui. E a ideia é tentar jogar uma corda, tipo... Amarrar a corda junto, né? E tentar laçar a cabeça dele, alguma coisa parecida. Faz um sobrevivência aí pra amarrar essas bombas, vai que você se explode sozinho. Ah, como eu tô fazendo, aí você me azedou, né? Ai, meu Deus, isso é... Aí... Crítico negativo, a gente vai morrer. Sobrevivência? Eu não sou muito bom em sobrevivência, né? Quer que eu amarro? Você vai amarrar e arremessar ou você vai amarrar nele? Não entendi, Zang. Você vai amarrar as bombas e amarrar elas e tentar amarrar nele pra explodir? Olha, a minha ideia era amarrar elas e tentar jogar de longe pra não ficar tão próximo que nem tá ali. Amarrar 3 e jogar muito, né? Porque você precisa acender. E depois jogar uma de longe que exploda essas 3 juntas, entendeu? As 4, no caso. Essa é a ideia. Então você vai chegar perto pra colocar as primeiras. Não, eu vou tentar jogar de longe, assim, ó. Daqui até ali, tentar jogar elas e fazer com que elas fisguem em algum lugar dele. Ok. Entendeu a ideia? Entendi. Eu vou tentar meio que laçar ele com essas bombas. Você vai sobrevivência lá que eu falei. Usa a sobrevivência aí, quem é melhor em sobrevivência, amarração e tudo mais, por favor. Amarração. Exatamente, tipo como se fosse uma boleadeira. Deu pra pegar a manivela escoteira aqui. Podem fazer sobrevivência aí, quem for fazer. Eu tô de boa. Alex, de boa.
Tem que fazer. Já que ninguém vai fazer, eu faço. Pronto. Então faz aí. Alex, não. Não, deixa. Eu sabia. Cartura, eu sabia. Ai, cara. Quem tiver aí, pode usar o... Cartura. Resurreição? Não. Você começa a amarrar as bombinhas uma na outra. Só que sem querer, Cartura, que na sua artimanha, você tá amarrando três bombas, né? Ai, meu Deus. Você acaba ativando uma delas, sem querer. Mas eu tenho um parceiro nosso aí que tem super confiança. É, mas ele não usou, né? Então... Ah, e... Não adianta tentar falar pra você usar as coisas que eles não estão usando. Você ativa a bomba sem querer, e essa bomba, obviamente, ela causa uma reação em cadeia que acerta os que estão perto do Cartura junto com ele, né? Afinal, o alcance é 3 metros? Ou é 4,5? Cara, vai pegar todo mundo aqui, velho. Vai pegar a galera toda aqui. Porra, mas aí é meio osso, né? Se a gente não pode se comunicar, se fala que a gente sempre pode se comunicar, aí é... Então, mas se comunicar entre personagem, beleza. Agora você fala, ah, mas o cara tem a skill que ele pode me salvar e ele não usou, isso aí é metagame. É diferente. Porra, como que é metajogo se é uma das habilidades principais do nobre, cara? Sim, mas você vai usar ela direto. O cara não usa. Você não pode ensinar o outro a jogar o personagem dele. Tá bom. Vai querer usar? Cara, não sei. Vou. É, depois disso, se não usar, né? Vai, já usou esse aqui. Não, não, eu vou... É porque... Não, realmente... vai, rola essa porra de novo. Se fosse uma consequência leve, eu ia deixar de boa, tá ligado? Mas esse erro crítico aí realmente é embaçado. Do jeito que tá, não dá, não. Não, é porque eu não sei se às vezes ele sabe o que faz a habilidade ou não. Mas... Cara, ele sabe, mas se ele querer usar ou não, é com ele, velho. É tipo, eu tô morrendo e falo, porra, mas o cara tem cura e não usa. Faz sentido. Não, mas é que uma coisa tão meio que óbvia pra mim... Você tá certo, pra mim é óbvio, mas... Agora ficou naquela sensação de chororô, né? Cartura aqui, agora muito cuidado, pelo amor de Deus. Eu sei que você consegue, mas calma aí. Ah, então explode todo mundo, né? Então, não, isso daí sou eu usando faz a habilidade. Faz o teste, ou... Não, falando ali do Thanatos... Ok, você amarra as três bombas, e agora? Agora eu uso o meu erro crítico pra tentar arremessar nele e fazer com que ele... tento arremessar e tentar acertar tipo meio que no pescoço dele, algo parecido. Tá, então você tá tentando acertar ele de fato, não jogar perto. É, eu quero meio que acertar ele, porque de longe, obviamente, mas eu acho que é meio que um ataque, né? Não faz aí a pontaria. Considerado um ataque, mas é mais uma pontaria sem explodir, porque depois eu vou jogar a outra, sim, né? É só pra prender nele, né? Ah, agora fodeu. Pronto. Tá, porra, 7 de novo. Não, impossível, não dá. E é aí? Deus já. E aí que foi isso? Minha ação é pular, se eu acertar ele. Bom, deu um tempinho, então não vai acontecer nada. Peraí, ok, não, calma. Esse daí você atirando. Caralho, Cartura aqui. Isso aqui é pra mostrar que o karma ele não falha. E aí? Posso narrar? Tempo cadê? Rolando. Calma, 10, apertei o botãozinho 9. Aqui. Não, cadê? Calma. Pronto. Vai lá, de novo então. Isso é muito aí, caro. Eu quero que você tire esse fireball do meu lado aqui. Que você tá no... dando pica isso daí, ele já tá. Relaxa, vai tirar um de novo agora. Ele tá nervoso. Ele tá nervoso já. O dado vem de seu medo, cara. Nossa, velho. Acabou as manas aqui, hein? Não vou usar mais, não. Quando você joga as três bombas ali, mirando no pescoço do bicho, de fato a bomba ela acerta ele, assim, no pescocinho. Quando ela acerta no pescocinho, você vê que o olho do bicho acende. E ele começa a meio que se mexer as articulações. Tá. E agora ele acordou. E agora tá fazendo iniciativa. E agora alguém vai ter que tacar uma bomba nesse bicho aí. Ah, eu tô sem graça. Arat é o primeiro. Tá, eu... Espero. Ação preparada, não tem o que fazer, não. Esperar explodir a bomba. Ok. Vai continuar isso daqui? É, né? Pode ser. Hattori, você. Hattori, eu posso... Ai, caralho.
Você tem bomba aí? Taca lá. Não tenho. Eu não vou chegar perto. Passar pro turno. Agora o bichinho virou um Bomberman, né, cara? Ninguém quer ficar perto desse bicho. Ah, pô, vai chegar na sua vez, pô. Relaxa. Você joga antes. Joga. É, ele joga antes ainda, agora é ele. Vai ficar esperando também? Ai, caralho. Em resposta, só pra caso ele não tenha de usar ação extra lá do Tony pra tornar as bombas. Não. Ah, sim, velho. Aí ele pode usar pra ação ali. Bom, como. Usa a ação dele, cadê? É 3 PM do Trone, né? Que usa? Isso, mas você tem 10 usos, que o PM dele equivale a 10 usos. Trone, estoure as bombas agora! É, mas no caso tá no meu turno. Ah, é, ninguém usou antes. Eu tinha esquecido. Tá escrito aqui. Tá, vai. O bichão, ele acorda e deixa eu só lembrar aqui a ficha dele rapidinho. Ele tá acordando ainda. Porra, mano. Tá, esse aqui. Me sinto enfrentando um Satangos do Jasper agora. Um Satangos, é. Primeira coisa que ele faz depois que ele acorda, ele olha pra você, Cartura, que arremessou o negócio dele, e você vê o olho dele que brilha um azul, ele acende um amarelo bem forte, ele dispara 2 raios no seu peito de laser. Laser! Porra! Nossa! Faz pra mim o teste de reflexos aí. I'm a fire, my laser! Os demais? Eu faço? Ou é ele? Não, só o Cartura. Tá. Eu nem como reduzir, pô. Você pode reduzir com reflexo. Isso é fogo, Zang? É fogo. Opa! Então tem 10, armadura aí. Então você toma 24 de dano. Meu, o laser Deus queima Deus seu peito, Deus. Mas graças ao gelo, você não tostou de verdade. E depois disso ele anda até do seu pertinho de você com as bombas do peito. Porra, olha, agora tá. E agora. Deixa eu só ver um negocinho aqui. Esse aqui não. Agora eu tirei e depois o Cartor aqui. Um momento, amigo. Tá todo mundo adiando? Ele. Ação lendária? Eu escutei ação lendária. Não, depois disso ele só vem e dá. Quando ele chega perto, ele dá um pisão. Adicional. Errou. 25 acerta, não, né? Errou. Ele tenta pisar você, só que você joga pro lado facilmente, aquele meio lento, e desvia. Kirei, você. Conjurar velocidade, porque acho que é a precisão. Acho. Tá todo mundo aqui adiou. O Arachi adiou. E o Kazu eles também. Eles já estão preparados, na verdade, adiaram. O Kazu deixou a ação preparada ou adiou? Eu adiei. Eu falei, eu adiei. Tá. Pra quem? Puta, não falei. Eu falei só. Mas é que quando você adia, tipo, você vai deixando as coisas acontecendo, daí você age quando você quer, não é? Tá na vez do Kirei ali, depende de quem você quer jogar. É, porque, bom, já que a gente pode falar, a minha ideia, eu vou falando pra Kalisto recuar, e eu vou dar a bomba pro Kazu jogar nele. É isso que eu vou fazer. Pode ser. Só escolhe só depois de quem se adiou aqui, ó. Tá na vez do Kirei, tem que jogar tá esse turno. Tá na vez do Kirei aqui, peraí. Você quer que eu recue, então? Kirei, depois é o Karthorak e o Kalisto, né? É, porque a Kalisto então tem que jogar... sair da região, né? É, ela então eu vou jogar daqui, após a Kalisto, que aí eu vou jogar depois dela, que aí vai ser o tempo de ele me dar a bomba e sair, os dois sair daí. Então eu já tô fora da área, hein? Vou castar velocidade... É, a área é essa aqui, né? Essa aqui, né? Essa amarela. Então, beleza. A famosa Danger Zone. E com a ação da velocidade, o que eu faço? Eu só tenho uma melhor pontaria, tá? Então. O que tiver que acontecer, será. Explode então, preparação. Dá nada. Eu tô confiante, cara. Bomba, é só 18 D6, gente. Vocês estão. Zang.
Eu preparo ação. Quando todo mundo sair da área da explosão, eu vou usar ação livre do... Esqueci o nome do personagem Matheus. Pra explodir as bombas. Isso é minha ação preparada. Tá bom. Ah, então nem vai precisar atacar a bomba do... Então agora é o Kartorek. Eu passo, eu faço isso que eu falei. Eu recebo ataque de oportunidade, não tem problema. Ando um, dois... Ele vai te bater com essa balança que ele carrega aí. Dá um solavanco com a balança em você. Ah, que da hora! Puta que eu pariu. Você sente a paulada do peso da balança batendo nas suas costas enquanto você corre. Nossa, não vai dar não, pessoal. Vai dar sim, vai dar sim, vai dar sim. Que não vai dar. Eu passo pra cá e dou a granada pro Kazuo. A granada junto com o... com a pederneira. Calisto, você então. Pra eu ter certeza. Sim. O... Zuto, sempre esqueço o nome dos... Agir depois de mim, é isso? Quem? Isso, eu vou agir depois de você. Só tô esperando você sair da área. A área é só esse círculo, né? É um fireball. É pra ficar tá no meio aqui. Dele. Ficar aqui. Aí não pega, porque só pega se a metade. Se o círculo passar metade do quadrado. Aí pega o quadrado inteiro. Não pega, né, Zang? Não. É, depois eu vou ficar aqui pra que o. Se... que possam ganhar o bônus de oferecer. Todo mundo saiu da área ou falta alguém? Agora todo mundo. E agora seria você, então. Minha ação engadilha. Quantos D6 é essa porra? É 18 D6 mais o... 4 D6 do Trone. Então é 22 D6. Meu Deus. Deu abrir o calculador do Roll20 pra... É só rolar aí, pô. Mas não é eu, não? Barra roll 22 D6. É, eu falei que eu ia jogar depois da Kalista. Aí decidiu, os dois falaram que ia jogar depois da Kalista. É que o Kazuo preparada vai atacar a bomba, né? Todo mundo não, beleza, ou... pode, não, pode ir, pô, pode ir, vai. Vou rolar isso aqui. Só vai mudar que é mais 6 D6 no cálculo. Isso. Rola tudo já, faz que vocês jogarem junto. 28 D6. O problema é que tem uma televisão, né? Tudo barra. A tua live é difícil, rola a bola. É 28 D6? É, rola aí, Kazuo. Aí já conta de vocês dois. Beleza. 28 D6, vai lá, mano. Calma aí. Eu nunca vi tanto dano na minha vida. Vai subir a tela inteira de dado aí. Mas xingar a mãe é inevitável. É muito... É, mexe. Xingar a mãe dá mais dano, com certeza. Calma, tem que ficar... Pior que não tem como jogar tudo de uma vez, né? Tem sim, pô. Barra roll 28 D6. Barra R 28 D6. Mas eu acho que esse é o primeiro. Barra esquerda ou direita? Barra indo pra direita. Esse é o primeiro plano que esse grupo tem que dar certo. Quantos D6? Nem deu tudo certo. Assim, não era pra ter dado certo, né? Mas ok. E não era pra dar tudo certo. É assim não. Não, é assim que o Taz mandou. Dá pra abreviar com barra R. Mike, eu tô... É isso? Não, pô, mas não, sem o espaço. Tá. Ué, é, eu co... O cara copia na literal, né? Ah, obrigado. É, beleza, sem de dano, isso aí. Sem de dano. Deixa eu fazer um reflexo aqui, que é CD20. Ele é a passa, né? Bom, vocês jogam ali a bomba com o Hattori e joga ali um fogo alquímico com o Trone, que tá ali apoiando de longe também. Faz aquela explosão em cadeia, mas o corpo do bicho ele é tão resistente. Ele consegue segurar aí o dano e tomar só metade dele, levando 50 de dano. Au. E agora... Isso, obrigado porque explodiu. É 28 agora... vezes. 28 vezes vai explodir? Tá. tá. Beleza, agora volto então pro Arati. Ah, agora sim! Fúria Bárbara. Cadê? Opa, tava aqui. Vou ficar aqui atrás dele. Tá. Peraí, cadê a ficha? Aqui. É...
29. Você vê que eu sou a Fúria Bárbara, já tá somando aí, né? Todo. Já. Você vê que eu sou a Fúria Bárbara pra bater no bicho, mas diferente do outro que foi mais fácil explodir as pernas dele, quando você bate na perna desse, você vê que ela nem sente, velho. Dessa Meu vez Deus. Não passa o golpe igual o outro. Nossa, Deus, foi rato. Você só escuta o corpo dele emitindo sons, assim, de um construto gigante. Meio que reagindo ao golpe que ele recebeu, fazendo tipo. Tipo como se fosse uma engrenagem travada mexendo. E agora. Next. Kazu. Ah, vocês estão com sua oficina de campo aí? É, a gente não descansou, né? Ah, de fato. Então tá valendo mais um de ataque aí, não deixa eu esquecer. Então você acertou, tá? Nossa, 30. Caralho, 30, mano. Por muito pouco, se não fossem os trabalhos do Trone, antes de vocês entrarem aí na briga, você passa ali atacando a perna dele, tirando um naco. E agora é o Kazu, vai lá. É eu. Calma aí, tá? Só deixa eu ler uma habilidade minha aqui. Pra eu ter certeza. Após isso, eu acho que eu tenho que comprar muitas coisas. Sinto sobreviver. Esse Dukirei ele usou só naquela caverna lá. Antes disso aqui, no caso. Tá, eu consigo chegar aqui nele, atrás dele e ainda atacar ou não? Consegue, você anda 6, né? Não, acho que é 9. Consegue. Tá, então eu vou aqui pra trás dele. Aí vou atacar com a minha habilidade. Que é dano em área, tá ligado? Tipo, é a minha habilidade mais forte, pra falar a verdade. Uhum. E aí, só que toma dano quem tiver adjacente a mim, tá? Mas como não tem ninguém, então nem só ele mesmo vai tomar. Tá. Vou girar aqui. Ah, mano. Que droga, deixa eu só ver aqui isso. Aí eu dou com um elemento de fogo nele. É, porque você tá agora flanqueando, ele tem menos 2. Tem mais 2. Então é isso. Beleza, o ataque é meio, mais ou menos igual ao do Giffer, né, o tornado de fogo em volta de você? Isso, eu dou um dano em área mesmo, rodando assim. E aí eu vou dar um ataque de fogo. Deixa eu tirar aqui a vida rapidinho. É, então você tem que pedir a melhoria antes. Porque você tira a sua katana da sua bainha, preparando já seus pés pra girar seu corpo junto com o movimento. Sai aquela katana flamejante com esse fogo mais avermelhado com branco junto, um tornado flamejante, que corta ali queimando boa parte das vestes de pano que a criatura vende, além de tirar um naco do corpo dele ali também, de ossos que caem no chão pesados. E agora é ele. Depois de tomar esse golpe, ele vira pra você, Hattori. Laser, mano. E ele primeiramente... Deixa eu ver aqui minha ficha, que essa ficha aqui deu trabalhinho. Foi uma das primeiras que você criou de boss, não foi? Foi. Ah, nessa live, eu lembro. Nostalgia. Ele balança essa balança, ele balança a balança. E você vê que a coloração dela, ela muda de um azul claro pra um roxo misturado com preto. E ele solta em você um parasita espiritual. Você vê que uma... como se fosse uma entidade de sombra começa a sair dessa balança e começa meio que tentar atormentar sua mente. E eu preciso fazer um teste de vontade pra mim. Aham, tá. Eu tenho... Esse é meu ataque rápido. Serve pra isso, ó? Se você... Manda aí. Deixa pra ver. Se for reação, serve. Serve. É, mas no caso, como a gente, ó, é que fala ali, ó. Sua ação padrão da rodada. No caso, então você já jogou essa rodada. Aí eu não. Tá, beleza, entendi. Tá. Aí é o teste de vontade, né? Isso. CD20. Olha, só necessário. Beleza, então você só toma ali o 13 de dano inicial, tá? Deixa eu só deixar ele de novo, peraí. É necrótico o dano? É necrótico. Você só toma o dano inicial ali,
E depois que você toma dano inicial, aparentemente o bichinho ele desaparece das suas costas. Beleza. Depois disso, ele vira pro outro que acertou ele também. E ele solta... deixa eu ver... um pisão em você, Arati. 27, acerta? Ah, sim. Sim, eu tenho a minha CV 22. É com mais 3, 25. É... não, é isso mesmo. É, acerta. Você vê aquele pé enorme vindo pra cima de você, você até tenta segurar com a sua espada, mas não é suficiente, ele esmaga você um pouquinho ali, não chega a te deixar derrubado, mas você sente o impacto. E agora é você, querido. Essa doeu. Flanquear, acho que eu consigo andar até lá. Consegue. Flanquear pra ganhar mais 4 de acerto e mais 2 de dano, porque vai ser necessário. E vou... vou ter que ir com tudo. Usar uma das ações padrões normais que eu tenho pra castar arma mágica, pra conseguir o dano elétrico de 1d6. E minha arma tá mais 1 agora. Ok. E com a ação da velocidade eu dou um ataque só. Tá. Vai ser esperto de chamar. Estou esperando o ataque. Mas só rola no PC, ó. Pô, bom jogar RPG, eu até esqueci que eu tô doente, que eu não tô assistindo mais nada. Só minha garganta zoando. Então, uma sorvete. Eu acho que travou no multiverso o ataque, tá? Ainda rolou. É, aqui não sai ainda não. Todo mundo tá ganhando bônus nada, sim. Sim. Eu tô com anotado aqui, mais 3 CA. Aí lembrando que o bônus do Matheus é... o do Matheus tem 9 usos agora, vocês já gastaram 1. 9 usos. Meu Deus, velho, o que tá acontecendo com a internet? Quer que eu rolo aqui, velho? Deixa eu falar qual é a macro aqui. Fiquei duas vezes, velho. Qual dos ataques que é? Corte convergente, relampejante... é o quarto, é a quarta macro. Relampejante, arma mágica... ataque especial. Ataque especial, tá. Boa, é um crítico pra você. Obrigado. Ok, queria dar um corte ali, pra quase... deu um pulo pra acertar uma parte... tentar acertar uma parte mais vital do bicho, apesar de ser um construto, né? Esfere um corte ali relampejante que rasga as costas do construto com facilidade, dando 34 de dano no tapa. E Cartora, que você agora? Eu adio pra depois da Calisto. Calisto, você? Uma dúvida. Ah. Acerto ele? Sim. Dá bater no, na perna ali. Vou continuar do escudo. Aí. Opa! Aue! O construto acordando. É o concurso, é as engrenagens, né? É. Esse bagulho que eu queria fazer, mas eu tô sem garganta. Antes de bater, eu fiz uma aura, pelo menos por esse, até o meu próximo turno. Gasto ação de movimento aí na PM. E dou um ataque especial aqui. Ok. Você desfere um ataque especial no construto, mas como a perna dele é muito mais resistente que a do anterior, você acaba não conseguindo passar da armadura natural do corpo dele aí, e o golpe não conecta. Agora é o Cartura, que é a doação. É... eu... ando até aqui. Eu consigo acertar ele ainda. Sim. Eu... uso meu ataque... ataque pesado, Zang. Pra tentar derrubar ele. Só um aviso, tá? Não fiquem perto de mim, não, tá? Pode deixar. Boa, antissocial do grupo aí. É um ataque pesado pra tentar derrubar ele. Vou tentar acertar ele agora. Uhum.
Cara, você tenta acertar ele pra derrubar, mas quando você faz a manobra pra derrubar, você vê que ele nem acaba se mexendo com seu golpe. Tá. Quando eu vejo isso, eu uso gritar ordens e falo, pessoal, nós não estamos conseguindo penetrar a armadura dele. Acho que nós temos que começar a trabalhar todos juntos e tentar acertar somente os pontos fracos. Eu uso 3 pontos de mana, todo mundo tem mais 3 até o próximo meu turno aí de benefício em todos os testes. Tá, então o total que vocês têm é mais 4, que tem o negócio do trono, por isso que fizeram da arma aí. Mais 4. Arat, vai lá. Todos os testes de perícia, tá, pessoal? Qualquer coisa. Oh, é, 35 ao todo. Menos de ataque. Não, é perícia também. Ah, tá. De luta, no caso. Beleza, Nath, agora você consegue acertar ali, passando depois da estratégia, passando pelo Cartura, que você acerta o golpe ali, passando da armadura natural do bicho, dá um corte, arranca um naco de esqueleto, que também começa a cair no chão aí aos pedacinhos. Hattori, vai lá. Pra ninguém ficar perto de você. Galera, posso usar mais um bagulho do Trone? Se você pode, puder, se você tiver mana, taca até a mãe nesse bicho aí. É ação livre, cara. Tem que aproveitar, senão a gente morre. Eu não tô usando tanto mana. Então, vou usar. Tá? Meu ataque mais forte de novo, mais o 4d6 aí. Uhum. Cara, você faz a mesma manobra pra tentar tirar mais um naco do bicho. Você usa, mas dessa vez não corta, e você vê que o vapor do seu golpe, quando você fez a manobra, ele começa meio que a correr pela sala, né? Sendo calorzinho, tanto vindo daqui, quanto pra cá. Talvez porque a sua manobra não tenha conectado direito, então dispersou a onda, né? Aham. E essa sua onda, ela também vem aqui pra trás. Tá. E agora é ele. E... quando essa onda de calor chega ali atrás, você escuta um barulho de pedra sendo empurrada pro lado. E você escuta uma voz vindo do sarcófago lá atrás. Ah, agora chegou. Quem ousa invadir a tumba do grande monarca Nekafi? E você vê que sai um rei da tumba levantando ali, com um cajado em punhos de esqueleto. Caralho! E um outro cetro menor que ele usa também como arma. Ele levanta. E a primeira coisa que ele faz aqui, ele bate o cajado no chão. Deixa eu só ver aqui. Ele tá invisível. Ah, peraí. É isso mesmo? Ele tem uma capa da invisibilidade. Isso. Ele bate o cajado no chão e você, Hattori, quando vê ele vindo pra cima de você, ele mexe esse cajado dele maior e ele solta isso aqui em você. Caralho, eu critei negativo, foi isso? Não, tudo não. Você vê que ele bate o cajado no chão e o olho dele começa a emanar uma coloração meio púrpura, assim. Só e o que você faz com um teste de vontade, tá? Novamente. Ah, tá. Ah, não, já vi. Aí não conta, então. O GIF morreu. Era pra ser o olho de Sauron, pera aí. Deixa eu arrumar aqui. Ah, não, velho. Eu não gostei da última tese ali. Confuso, eu não gosto disso. A última peça me dá medo. Deixa eu ver se consigo arrumar o GIF. Lembra aí dos mais 5 do Thanatos aí pra resistência. Que Deus nos proteja. Mais 3, ok. Bônus é bônus, não reclamar. Tá, o ataque ali então serve pro dano, né? É. Bem tá, vontade, vontade. Eu não tomei o dano. Tá, aí eu vou fazer o teste de vontade agora, né? Esse agora foi o GIF. Agora foi. Tá, eu não conto esse aí não, né? Tá. É, eu só queria mostrar o GIF só. Ah, tá. Então o dano eu não tomo, tá? Você já fez o teste? Não, mas aí então eu faz o teste? Não é CA, bicho, é magia sempre acerta. Ah, tá. Teste de vontade. Passou em cima só de novo. Só necessário. Cara, o que você vê de relance quando ele solta isso em você é que você, do nada, assim, você é transportado pra outra dimensão, cheio de espíritos vagando pra um lado e pro outro, você tá num breu total. Só que você volta instantaneamente assim que você se liga que você tá sofrendo um encantamento. E agora. Tá, mas é eu o não bichão. Passo, não? Eu não passei, não? Você passou.
Então, passou. Por isso que eu falei que foi instantaneamente. Que susto. É porque isso daí é uma ilusão que te deixa confuso. Só que você já viu o submundo real. Você sabe que isso é uma ilusão. Ó. Isso aí. Pera aí, rapidinho. Então quer dizer que ele foi pro inferno quando ele morreu. Ele foi lá. Submundo. Ele foi lá assistir a saga do Shiryu contra o câncer e é isso. Voltou. Aí. Bom, foi depois que com o golpe que o Kirei acertou nele, que foi o que mais doeu, ele vai em você, Kirei. E mais uma vez ele acende o olhinho dele e. Vai doer. E você. Au. Reflexos, paios e metade. Que Deus, que todos os deuses me protegem, porque nossa senhora. Isso dói, velho. O Balance voltou pro celular internet. Esse mais 3 é só o meu mais 3 que tá contando, Tanatos? Nossa! Toma 31 de dano aí, o laser queima a sua pele e ficando em carne viva no seu peitoral aí, Kirei. Ah. E quem mais que acertou o golpe esse turno? Você, né, Arat? Uhum. Então Arat vai tomar uma balança na cabeça. 26 acerta? Você poderia botar o gif do pisão, o seu Madruga... Não, pera. Eu tô em... Você tá com mais 3. Eu tô na distância da... É adjacente, é dela. Ah, então não. Então é 25, acertou. Então você toma uma paulada do báculo aí, a balança na sua cara. Aquele peso te jogando pra trás, mas graças à mesa e a pilha de dinheiro aí, você não cai pra trás. É exatamente isso, Donato. Darkest Dungeon. Ô, Léo, se o ataque for igual, a defesa ganha? Se tipo, você estiver atacando e for exatamente igual a defesa, você passa. Beleza, tá. Vai lá, Kirei. Devolveu dois ataques no bicho. Estou capenga aqui agora, peraí. Acho que eu rolei o bicho pro negócio. São dois ataques ou é pra pegar o melhor? Dois ataques. Tá, o primeiro você tenta acertar, mas infelizmente não acaba passando. No segundo você melhora essa postura e esse sim atravessa a defesa do bicho, cortando ele ali bem profundo com seu golpe relâmpago. Kartorak, você. Eu vou tentar fintar ele. Tá. Pode fazer o ataque. É, a finta aprimorada é pra tentar tirar o reflexo dele ali. Uhum. É contra reflexo. Então ele tirou 5, no caso, sei lá. Ele não vai usar, ele não é fintável, no caso? Faz o ataque. Tá. Parece que funcionou a finta? Não parece nem que ele se importou com o seu bolso à manobra. Vixe. Tá. Eu vou... tentar derrubar ele de novo com ataque pesado. Ok, mais uma vez você tenta acertar ele ali no posto e acaba derrubando ele. Mas a postura dele tá firme e forte ali, como um construto deve ser. O guardião da tumba. E ele como se mantém firme sem se mexer um quadrado sequer. Tá, e tomar poção é ação completa, padrão? Ação é padrão, é? Poção. Tá. Calisto. Acho que todo mundo tá... tecido e tipo, não tô mais com tanto mágica. Se eu não conseguir me curar, não se preocupa não, tá? Eu ainda gastei um pouquinho de mana pra usar o Doron aqui. E tem só dá. Ah, caralho, também mentira, não consegue passar da defesa do bicho, que está aí a fortaleza imóvel protegendo o seu rei. E agora é o Arat. Tá mesmo? Porque eu dou uma investida no bichão aqui. Então é você que nós temos que destruir. Esse aqui? É. Você vai tomar um ataque aí, hein? Ok. Vou dar um... pode ser um do Baco de novo. Tomou na testa. Tomou ele nas costas aí, o peso da balança em você. Aí eu tenho o meme perfeito pra isso.
Vai estar no celular. 28, acerta? Acerta, você vê com a sua espada, desfere um golpe ali no peito do rei da tumba. Você vê que ele não chega a sentir, porque é um esqueleto, mas você vê que você quebrou uma parte ali da frente dele. E agora é você, Hattori. Agora fica difícil pra ele. Vai tomar mais um, filho. Posso usar de novo? Agora tá em 8 minutos, né? Usa, porque eu não tô lembrando. 7 do Trone, não é? Vai pra já 7. Mudei agora, vai lá. 7 usa. Ah, vai se fuder, mano. Tá foda, hein, mano? Você vai usar o negócio dele ainda assim, né? Eu falo, pessoal, temos que lidar muito rápido com esse bicho. Eu quero que ele rejogue isso daí. Tá. Vai lá, mano. Porque tá complicado. Mas vou tentar bater nessa porra. Tá, rola o 4D6 do Tricor aí, que esse aí vai pegar de qualquer jeito. Ah, caralho. Ai, deixa eu dar. Rola aí. Acho que é o bicho, cara. Entendi, caralho. Aí, ó, porra. Beleza. Você acaba não conseguindo acertar seu golpe, mas o Trigoli aproveita pra acertar ali um ácido nas costas do bicho ali, dando aí 14 de dano com o ácido dele. E agora é ele. E deixa eu fazer aqui a primeira coisa. Ok, tá. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Certo. Blink. Ele vai te dar uma cajadada com o cajado menor dele aí, Arashi, na sua frente. Bonk. Dá um bonk em você. No Arashi? No Arashi. Aí não passa não. Beleza, vem com o cajadinho menor dele ali, meio que sem jeito ainda do golpe que você deu nele. Meio que por reflexo tenta bater de volta, mas você é mais rápido e esquiva do ataque. Aqui agora. Todos vocês erraram o golpe da última vez, né? Aham. É. Todos. Então, 1D4. Oh, na verdade, começando no Hattori. Hattori é 1, Kiri é 2, Kalista é 3, Kartori que é 4. Hattori, você foi escolhido. Claro, né? Acabou isso. Os dados que escolheram, não fui eu. Ele mais uma vez balança a balança dele e um feixe de luz azul ele se transforma num branco puro. E ele solta em você um feixe de luz. E eu preciso que você faça pra mim um teste de reflexo. Baixinho aí, tá fácil. Uhum. Pô. O dano é baixo, pô. Não é matar ninguém com isso aí, não. Você sente uma explosão como se fosse três feixes de alma batendo no seu peito aí. Boa noite. Causando 8 de dano aí em você. E tá ofuscado. Exatamente, você está ofuscado. O que é ofuscado? Menos 2 de ataque. Ofuscado, você consegue ver aqui no escudo mestre aqui atrás, tá? Você consegue ver. Ofuscado fica com menos 2 testes de ataque e de percepção. Tá. Agora 4, então isso vai pro Kartorek. Ah, eu posso. Ah. Kartorek, ele balança mais uma vez a bagaça dele com a luz roxa, novamente luz púrpura, e ele solta em você o parasito espiritual. Teste de vontade. Tá. Vontade quanto que é? 20. É, não tem o que fazer, né? Vai ter que ter vontade, bicho. Tem mais 3 do Tanato. Ele tá digitando. Tem mais 3 do Tanato? É. Vixe, acabou. Ah, então tem mais não. É você e Deus. Nada. Eu uso orgulho como uma boa pessoa orgulhosa que eu sou. O que que tem esse teu escudo aí, Tanato? A maestra da CA adjacente que ele tá falando. Ah, tá. Eu vou usar. Cara. Mais 2 até. Tô ficando sem mana. Cara, tem que sair daqui exausto, mas vivo, valeu a pena. Outra vontade, parece jogando. Se eu falhar, eu fico paralisado, é isso? Você fica ao quebrado. O que, que é? É aquilo ali, um PM. Você ganha mais um nos custos de PM de habilidade. Tá, eu não vou. Putz,
Não, eu não vou usar nada, não. Vou só na vontade pura. Na cara, na coragem. Aí, bom, ó. Se eu tivesse usado... Quase. Você vai passar certinho. Uhum. Só toma o dano. 11 de dano toma de qualquer jeito? É. Magia, meu filho. Uhum. E você vê aquela mesma coisa que eu descrevi pro Raptor, você vê aquele espírito tentando apertar sua cabeça aí, o espírito de sombra. Só que assim que ele dá um primeiro aperto, ele desaparece, não você consegue resistir. Tá. E agora... Vai, Kirei, você. Dois ataques e acabou a mana. Confia. Yay. Rapaz, eu tenho que confiar mesmo. Vai ser dois ataques com div diferente. 33 agora. Primeiro. O outro 26, né? 26. Tá flanqueado. Mais dois do Valentão. Mais quatro. Beleza, você acerta o primeiro golpe ali. No parte de quase da virilha do bicho ali, já que ele é baixinho, né? Tá tentando acertar o bicho ali em pontos vitais, que seria no corpo normal. Você acerta o golpe ali, arrecou um estilhaço de esqueleto mais uma vez. E o bicho tá bem quebrado, né? Ok, isso é uma boa notícia. E agora... Kartorek, você. Zé, eu vejo que o bicho tá meio quebrado. Qual que é a chance de eu cair se eu tentar subir nesse escombro aqui? Então, o escombro por si só, ele não é estável, né? Então sempre tem a chance de cair. Tá. Não, mas se eu sair de perto da Kalista, eu perco a CA dela. Não, não. Não vou sair de perto dela, não. Vou usar um de CA, um de PM pra atacar de novo o poder ataque pesado, tá? Tá. E vou tentar derrubar de novo esse bicho aí. Ok. Você bate com o ataque pesado, no momento que você acha que você vai derrubar ele, você vê que ele usa esse cetro que ele tem como apoio. E ele acaba não sendo derrubado, mas ele toma um dano de 20 de dano aí, normal. E agora é você, Calisto. Tô contigo. Tive que dar um F. Acho na... Entendi nada. Tá cortando. Cortando muito? Agora acho que dá pra ouvir, vai, fala aí. Não, é... Meio que inútil, mas eu dou o ataque. Ele vai gritar. Tá com azar hoje mesmo, hein? Infelizmente, mas o ataque da Kalista não passa na armadura da criatura. Agora é o Arat. Blau. Beleza, você tenta bater com a sua espada no bicho mais uma vez. E dessa vez ele consegue bloquear seu golpe com o cetro maior dele e não passa. Hattori, vai lá. Mais um golpe, mas dessa vez não vou usar coisa não, tô ficando sem mana. Tem que mudar, se não tá funcionando. Não, mas só tem esse ataque, eu tenho que dar com o melhor ataque. Começa a usar gifs diferentes em cada ataque, né? Porque acho que às vezes é o gif da Dona Round. Vou tentar a última vez, vai. Ixi. É, amigo, você tá insistindo no erro. Mais uma vez, você usa o tornado aí, o bicho já tá acostumado, nem mais pra tentar bloquear seu golpe. Só passa o foguinho e ele não sente nada. E agora, são eles. Primeira coisa aqui, um D6. Ainda não. Aí é foda. Primeira coisa que ele faz é... Na verdade, a única coisa que ele vai fazer. Ele solta em você... Arat, o crânio voador de Vladislav. Tá? Então eu preciso fazer um teste de fortitude aí. Nossa, esse crânio é sinistro, velho. Matou o Matheus, eu acho, na última. É, não, acho que sim, acho que foi ele que matou o Matheus mesmo. Foi. Meu Deus. Não! É, então você toma Arat, não, pra casa. Não, já tô falando, caralho. Última vez, única vez que eu não falei que ia rolar, acho que o Matheus morreu, inclusive, porque eu falei. Porque eu não falei, lembra? Tu tinha vai de novo, pra... Arat. Só metade disso aqui, tá? Tô retribuindo. Vem uma caveira voadora. No caso, você toma, então, 9, né? Que é pra baixo.
Como é que ele tá lá, Zangia? Oi? Como é que o Arad tá lá de disposição? Eu tô... seus ferimentos aí, Arad. Eu tô safe, eu tô em pé ainda, disposto, ativa. Bom, vê aquele Papa crânio... Aquele crânio púrpura explode no seu peito, Arad, mas a sua energia é maior que ele. E você não sente um impacto tão severo assim. Depois... quem me acertou por último? Agora eu tô pra lembrar. Eu. Quem? Você? Quem me acertou por último? Ah, essa acertou, é verdade. Você, Cartora, aqui. Vamos de... Ah, essa é legalzinha. Ah, essa aqui é legal. Essa é legal. Sem rancor, não, sem não usei rancor. Essa ainda. Cara, eu tenho rancor contra ninguém. Se eu quisesse matar você, já tava todo mundo morto. Sim, você é o mestre. Esse é o ponto. Depois que ele solta tantas coisas em você, ele decide se reposicionar. Ele solta um passar por cima. Aí é foda. E aí todos vocês têm que fazer teste reflexos aí. Na frente olha dele aqui, ou eu também? Os três aqui. O bom que acabou minha mana é que eu não preciso me preocupar com magia. Eu só tomo os ataques. Ele se reposiciona pra cá. Inteligente da parte dele. Isso não é o Instituto Book. Tá. Olha. É 26 de dano. Uhum. Kirei toma só 13. Calisto toma só 13. E Cartori toma os 26. Tá. Então ele vem com todo o seu corpanzil e fazendo barulho interno do construto e vem com passos pesados pisando em cima de vocês três até chegar do outro lado. E, inclusive, Ratori, quando ele passa pra atropelar eles, você consegue dar um ataque, tá? Porque ele não foi pra cima de você. Pode bater. Tá. Beleza, suficiente. Aê. Você acerta o golpe nele, Rator, que você quase derruba o bicho. Você vê que ele tá muito fodido agora, velho. Talvez o próximo golpe seja fatal. Top. Escutando e agora isso, é você, Kirei. Você vê que o bicho ele tá realmente bem desestabilizado, né? Ele saiu do alcance já, tá? Tem que andar dois. Ok, então dá pra dar dois ataques. Só que dois ataques normais. Acabou tudo. Subiu na cabeça do bicho, é? Ataca um Titan. Isso mesmo. Tá, você tá com mais dois flanqueados, mais um da arma é suficiente. O Kirei desfere um golpe ali na criatura que faltava pra finalizar, pulando e fincando sua espada no peito do bicho e caindo junto com ele, que o bicho cai pra trás. Morto. E agora top. É o Kartorak. Zang, qual que é a altura desses escrombos aqui, escombros? Esse daí uns 3 metros de pilha de coisas, aqui uns 4. Cara, quando o cara passa por cima de mim, vocês claramente veem a cara do Cartório desesperado. Ele... Velho, antes mesmo do bicho matar, do que ele matar, ele já meio que se joga pegando cobertura pra cá. No chão mesmo, puxando uma poção rápido e toma uma poção de cura. Ok. E eu pego, tento pegar a cobertura completa do cara aqui, ó. Nossa, eu podia ter matado ele ali, ó. Agora que eu vi, você lembra daquela habilidade lá, ataque afiado? A cada 3 ataques críticos em uma cena, você pode gastar 2 PM pra realizar outro ataque. Esqueci. Caralho, isso aí é boa. É. Caralho, isso existe? Ok, curou 13. É, agora, do bagulho então, de samurai, depois do Cartório que se esconder pra tomar uma asinha, é a Calista. Dúvida. Eu vi que tinha umas classes pra comprar lá, com acho que 14 reais cada classe. Eu paguei 4 conto na de samurai. Ah, tá. Ah, eu já sei qual é. Eu vi no site deles lá, mas... Eu percorro sempre metade do meu caminho. Armadura pesada. Eu consigo dar uma investida pra poder bater nele. 1, 2, 3, consegue. Mais 2 no ataque.
Vai fazer diferença. Confia. Até hoje eu não. O boneco direito com os quadrados ainda. Ainda tá. Você tá com mais dois flanqueando. Mais dois investidos. Mais dois investidos e mais um do Trone, né? Do Trone. Ok. O Calisto desfere um golpe na criatura, machucando 21 de dano. Agora flanqueando junto com o Arate. E agora é você, Arate. Mais 32. Isso é tudo que você tem, seu esqueleto de merda? Calma, que ele tem sentimentos, cara. 32 de dano, mais um corte ali na lateral do esqueleto. Esse é o ponto. E agora é você, Hattori. Eu vou usar a habilidade aqui, o Yaijutsu. Me lembrou da. Perdão, errei. Não é isso aqui, não. Desculpa. É o Serenten Renzoku. Atirando, olha os nomes, mano. Foda, esse aqui, ó. Você tá usando uma arma ágil e tal, aí eu gasto 4 PM para dobrar o seu deslocamento e traçar uma rota até o inimigo. Como só tem ele, eu vou até ele. Ok. Você vem até ele dando vários cortes seguidos, um atrás do outro, que o bicho não tá esperando tantos ataques repentinos. Machuca ele dando 39 de dano. Dando bem alto. Ah, assim. E eu vou usar o ataque rápido, ataque afiado. Que é? Tá. Vou gastar mais 2 de PM e vou dar mais um ataque. Tá bom. Aí você, infelizmente, talvez pela fadiga do ataque anterior, não acerta, mas o outro pegou muito bem. 4, 5. E agora é ele. Mais uma vez, ele... Deixa eu ver aqui... Ele bate o cajado no chão, mais uma vez, dessa vez pra vocês três. E ele solta o encantamento do olho. Calisto, Arate e Kazul. Pra mim, teste de vontade. Caralho! Agora ficou legal. Eu tô fudido nesses testes falta mesmo. Falta só a Calisto. Eu quero que todo mundo rejogue aí. Todo mundo falhou, né? Todo mundo falhou. Tá, eu tinha 6 pontos de mana. Todo mundo rejoga aí essa bagaça. Se todo mundo falhar, a Zang ia ficar muito feliz agora. Eu só preciso que um fale. Falhou. O mais 3 acabou o seu, né, Calisto? Todo mundo foi pro inferno. Então falta a Clarissa de novo. Teremos que acabar com aquela bicho rápido. Não gasta comigo, não. Não tiro mais que já. Vai tirar 20 agora, confia. Faz aí, Clarissa. Ok. Quando você diz é tudo que ele tem, Arate, para o esqueletinho, de fato ele tem sentimentos, ele fala: criatura patética. Eu estava aqui antes da sua raça sequer existir. Agora, visite o submundo de Usúria. E ele bate o cara no chão e vocês três vão parar nessa dimensão das almas que eu falei. Os três estão apavorados e os três estão confusos. E os três tomaram 19 de dano. Ok? Confuso para lembrar para vocês, no turno de vocês, tá aqui no quadro. Todo turno você vai ter que jogar um D6 e o valor que sair é o que tá escrito aqui. Vocês têm que fazer, obrigatoriamente. E vocês têm que computar como estão apavorados, além disso, né? Vocês vão ter que fugir da fonte do medo, que no caso é ele. E agora é... Kirei, você. E aí, Kirei, o que você tem pra fazer aí? Vamos conversar um pouquinho. Estou pensando aqui. A duração do confuso é até tirar o valor que acaba. Como está o estado dele?
Exatamente. De quem? Do Rei da Tumba. Cara, ele tá bem machucado. Tá bem machucado. Eu vou... É, com vocês dois, Pi. Nós três tá... Eu consigo ficar adjacente a ele com ação de movimento só? Você anda quanto? 9? 9. Todo mundo anda 9. Não. Uma só não. Vou ter que gastar 2. Vou gastar 9 velocidade, então. Vou transformar velocidade em ação, em ação de movimento, ou seja, não vou dar mais um ataque em cima. Isso eu posso fazer. Uhum. Usar ação normal pra andar e chegar do lado dele. Ação de movimento. E eu irei fazer aquele teste de início pra aprisionar ele no talismã. Tentar. Talismã? O talismã vazio que eu usei. Que eu tirei a alma do samurai encarnado. Agora tá vazio. O samurai não ficou colado no Hattori quando você usou ele? Não, tinha tirado. Tá bom. A tentar, né? Teste de misticismo. Deus, por favor, ajuda. Cara, você pega não, o talismã, você cola ali nele praticamente pra tentar selar ele de algum jeito, igual você fez com os outros bichos. Só que você não sabe se ou você não soube fazer direito agora, ou se o talismã já tenha sido usado demais. E dessa vez não acontece nada. Ok. E agora é o Kaitorek. Ô, Leandro, só uma observação de jogador aqui. Ele tá com a coroa na cabeça? Sim. Tá. É que eu não tenho uma miniatura dele diferente do outro cara que eu usei com coroa. Mas imagina aquelas coroas bem de faraó, sabe? Aquelas coroas bem grandes. Aham, uh-huh. Sim. É... Puta merda, cara. O Kirei, quando eu vi ele indo, como é que ele tava com os ferimentos dele, Zangui? Como é que você tá os ferimentos aí, Kirei? Escreva. Bastante ferido, cara. Cara, no ímpeto aí de... Sei lá, não é nem heroísmo, não é nada, é só de... Ah, tamo junto nessa merda aí. Até que a morte nos separe. É. Eu vou jogar um atletismo, Zang, pra tentar chegar perto do bicho lá. Ok, pode fazer. 19. Eu confio que todo mundo vai tirar 6 e essa confusão não irá funcionar. Vamos ver. Porque os meus dados de confusão são horrorosos. Eu quero ficar atrás dele aqui. 11, 12, dá pra chegar. É, que tem destroço e que tem destroço. Então, como é que eu passo ali? Com esse atletismo eu considero que você tá usando pra escalar também. É. Eu quero ficar pra cá, assim, ó. Tá, você fez aqui, aqui. É, eu tava aqui. Aqui e aqui? Isso. Tá, então quando eu passo na área dele, não vou bater. Isso. Eu tô tentando me mexer aqui. Agora começa a desgraça. E é isso. Beleza, Calisto, rola um D6 pra mim aí. Como é que tá o ferimento desses três aqui? 5. Cara, isso você vai atacar a criatura mais próxima. Como a gente tem vários, no caso... Rola um dado. 2, né? Rola um D2. Um vai ser o Arat e o 2 vai ser o Decaf, que é o boss. E você vai ter que bater em quem sair. Jogar um cara ou coroa. É, moedinha. Beleza, deu sorte, vai poder bater no boss. Você tem lá no outro plano que você tá praticamente tentando bater nas almas que tem em volta de você, tentando atacar você, tentar pegar sua essência ali. E você tá girando com uma chave uma louca aí na sala, vocês estão vendo ela fazer isso. E sem querer, ela acerta na direção do cara e vamos ver o ataque. Ataque padrão, você tá apavorada. Você não tá conseguindo pensar direito. Mas ainda assim, ela tá meio desajeitada com o ataque dela, não acaba acertando diretamente a criatura e não acerta. Arat, o D6, vamos lá. O dízimo do retudado já. Arat, você não vai poder fazer ações, só reações. Você vai ficar balbuciando incoerentemente, então balbucia. Ok, não balbuciou. Hattori, um D6. Estava mudo, ainda bem. Então balbucia agora aí. Ô Leandro,
será que eu é errado? Tipo, ó, eu esqueci dessa habilidade aqui, ó. É errado, se esqueceu, é errado. Que isso? Espíritos! Fantasmas por todos os lados! O que está acontecendo? No caso, você só não toma uma amedrontada, mas você ainda toma confusão. É, você tá confuso ainda. Faz um D6 aí. Mas não tá com medo, pelo menos. É, isso é encantamento. Confusão e encantamentos. 4. Confusão é uma condição mental, tá, gente? Só isso. Ataque criatura confusão mais próxima, Hattori. No caso, você tem o Kirei, o Arachi e o Nekaf. Indo do Kirei pro Arachi, faz um D3 aí. Kirei é o primeiro, o Arachi é o terceiro. Oxe. Encantamento é efeito mágico também. Calma aí. Aqui seria mais uma ilusão esse daqui que eu tô usando agora. Aqui na esquerda não tem D3. É só colocar que... barra 1. É, rola. Barra 1, barra D3. R1D3. Como seria um D3 na vida real? É. Sei lá, mas importante que dá pra rolar aí. É, ele não tá dando não. Tá aparecendo um erro. Barra R. Espaço do D3. Rolei pra você aqui, ó. Agora, acho. 3. Arachi. Faz um ataque básico seu aí no Arachi. Uh! 23 já acerta? No caso, 24. Você tá com o bônus do Trigone. Tomara que não. 25? É 20, 22 a minha CA. Com o bônus do Trigone, 25. Então acertou. 20 não acertou. Hã? Não, é 25 a minha CA. O Nalen dá mais 3 pra todo mundo. Ah, então você tá com 25, tá. Isso, 25, isso. Então, beleza. Não esqueça o negócio desse, tá? Ele vai atacar, o Nalen vem assim, segura a mão. Mas pensando bem, agora eu vou fazer advogado do diabo aqui, né? Tem que fazer, né? Ele tá atacando um inimigo desse cara. Se ele tá atacando, ele tá te flanqueando? Então... Tem bônus. Então é 25, exatamente. É 25, exatamente. Justo. Ah, flanqueamento é se o cara quer. Se então, o cara quiser. 29 de dano aí. É, tipo, se eu não quiser que você flanqueie, tá lá. Não flanqueia. Flanquear é tipo. Você tem que estar se comunicando e fazendo uma manobra com seu parceiro. Agora é ele. Não, flanquear é você estar em um estado de ameaça, em que tem mais de uma ameaça próxima, uhum, e você não consegue se concentrar em uma nas duas ao exatamente mesmo tempo. Exatamente. Antes de qualquer coisa que ele faz, ele solta, assim como o outro bicho que você já viram fazer nessa tumba, a maldição de Dijaf em todos vocês que estão em volta dele agora. Teste de vontade pra anular. Nossa, eles estão péssimos em vontade. É vocês que estão aí, vocês já estão com desvantagem fodida, né? É, mesmo assim. É, mas no caso você não tá conseguindo diferenciar meio de inimigo agora, né? Então só a hora que tá uma bagunça, né? Você tá no outro reino doidão lá. Estou calma, com menos 5. Vontade, né? Vontade. É, nossa, verdade, sempre... verdade. Tinha a aura da Kalista ali. É, eu considerei que essa aura aí ela não tá pegando muito bem, não. Ela tá apavorada e confusa, velho. Como é que ela tá mantendo essa aura? Hã? A Kalista não. Vocês três estão. Existe concentração? A... Existe. Só não tô com medo. Tô confuso. Tá, todo mundo passou, menos o Kirei, o Arachi. Tá. Ah, então deixa a aura. Oh, meu Deus do céu, velho. Vocês querem manter um buff estando num reino do submundo apavorado, velho. Não tem nem como explicar. Não, é ilusão. Só pra não tomar o golpe, velho. Exatamente. Meu Deus do céu, velho. Não, mas lá, eu ainda tô com golpe. Volta 29 de vida. Meu Deus do céu, gente. Não adianta narrar, velho. Vocês estão em outro plano. Como é que você tá pensando no seu aliado que vai proteger com a sua aura, velho? Meu Deus do céu, velho. Ai, ai. Tá, então só o Kirei e o Arachi vão ficar com menos 5 de teste. Depois disso, ele...
Deixa eu ver o que eu vou fazer. Parece aquele bichinho do Minecraft. Villager. Ah, vou dar só a caixa d'água, né, velho? Quem acertou por último foi o Kirei. Só a caixa d'água? Uma caixa d'água. Caixa d'água do Kirei. Então só uma... Ó, caixa d'água crítico. Mais um ano Mago Melee aí, toma aí, ó. 16 na cabeça, bom aqui. Eu também sou Mago Melee, rapaz. Me respeite. É, mas eles um cajado, né? Você nerfou esses bichos aí, não nerfou não? Nerfei. 17 na cabeça, Kirei. Tom. Bom. E é isso, pra esse turno, agora é você, Kirei. Como o amuleto quebrou, aparentemente, teria que pegar tinta e passar nas faias depois. Nunca a espada no cérebro dele. É, então. Tem que bater com menos 5. Se cérebro. 12 ataques, menos 5. Não tem um teste pra tirar essa vontade aí? Se... É no final do turno. 20... Considera menos 7, né? Tá. Você tá flanqueando porque não sei quem mais é moleado aqui. Kirei desfere dois cortes com sua katana ali, fazendo um X no bicho, finalizando a criatura e derrubando ela no chão, morta, enquanto ele cai, desferindo as suas últimas palavras. Vocês não sabem o que estão fazendo. As relíquias estavam escondidas por um motivo. Amigo, lógico que a gente não sabe também, a gente é aventureiro, velho. E aí ele cai morto. De novo. Esses de novo. Vilões de cada dia. Boa, Zang. Eu vou... Cara, eu vou e me jogo, na real. Quando ele cai, eu me jogo no Arate, que eu tô vendo que ele tá batendo em todo mundo. Eles estão se porrando ali. Eu falo, Kirei, segure o Kazuo. Eu me jogo no Arate pra tentar segurar ele ali, Zang. Tá. Pra tentar acordar ele. Vocês seguram ele, dão uns tapas na cara, assim, demora um pouco pra eles se acordarem, mas com o tempo eles voltam aos sentidos pro plano que eles estão agora, com vocês. E agora tem que ir embora disso aí, né? Cara, eu fui a um de vida quando o bicho passou aqui. Cara, se você souber com de vida até agora, você fica surpreso, mas vamos falar, não sai muita game. Eu acordo eles ali e falo, pessoal, acordem, acordem. Já passou, acabou de... E passar, meu Discord explodiu. F. Vamos esperar ele voltar aí. Um gol muito poderoso. Eu vou ao banheiro rapidão enquanto ele volta, pode ser? Pode. Um pit stop. Pit stop. E eu vou passar um bálsamo. Enquanto isso, vocês quiserem ir pegando os loot da sala aí, enquanto ele tá no banheiro. Vou pegar. Não sabe o que tem. Por onde você quer começar? Pelos baús. O primeiro de cima. Tá, no baú da esquerda você encontra multibares. Ok. É, você também encontra uma espécie de coroa, só que é uma coroa menor que a que esse cara tá usando, tá? Uma coroa mais pra colecionador. Talvez valha um bom dinheiro aí, em torno de, pelos materiais, você estima assim, uns 250 de bares. Ok. No baú da direita, você, Ratori, que tá aí, você encontra 2 mil de bares, 10 poções de curar ferimentos, de 4d8, mais o... mais 4, tá? E você encontra também uma adaga de cor púrpura com um fosco branco, assim, na lâmina dela. Adaga, perdão? É uma adaga com a, tipo, a costa da lâmina dela é um púrpura e a parte baixa dela é tipo um branco fosco. Beleza. Só repete a poção pra mim, 10 poções de cura. 10 poções que cura 4d8 mais 4. Essa é boa. Beleza. Eu já vou disponibilizar as poções pro Kirei. Ele não tá quase morrendo? Vou jogar mais 5 pra ele. Segura aí, Kirei. 5. Vou usar pelo menos umas 3. Pode ficar com essas duas aí. Vou usar 3 aqui. Bom, quanto às pilhas de dinheiro aqui. Vocês passam alguns minutos contando ali quanto que vocês conseguiriam pegar desse chão aí. Nessa primeira pilha, a pilha da esquerda, eu preciso que vocês rolem 20 d100 pra mim. Manda lá. Rola aí, velho. 20 d100? É. 20 d100. Aí é sorte. Quanto cura a poção de vida mesmo? 4d8 mais 4. Vou usar 3.
Então, 1.020 bares da primeira pilha de dinheiro. Na segunda, rola de novo 20 d100. Voltei. Opa. 968 bares nessa segunda pilha. E mais 10 d100 para a última pilha, que é menor, que está embaixo da mesa. Demora muito aqui? Ou acabamos? Tá acabando. Estão pegando dinheiro. Isso aí, 518, 518 bares nessa última pilha aqui. Vou ler só uma porção de cura, eu vou guardar essas duas. A coroa, achamos já? A coroa aparentemente tá na cabeça do cara aí. Posso somar todos os tibares aqui? Pode. Soma os tibares aí. Eu vou pegar a coroa e ver realmente se é a que a gente procura. Se não for, realmente tá errado. Cara, faz um sabedoria pra ver se você lembra dos desenhos. Vê que tem desenho na parede aí. Então tá fácil, faz sabedoria aí. Oh, sabedoria. Só... tem mais zero. Só falando o que eu tenho aqui, tá? Putz. Oh. Cara, mesmo quando você pegou a coroa assim, tem um desenho na... atrás de você assim. Coroa, essa aqui. Você, puta, não sei se é essa, velho. Tá na dúvida. Não sei se é essa, cara. Eu vou rolar um misticismo pra ver se ela é tão poderosa. Vou identificar se ela tem alguma coisa mágica. Tá escrito nela, coroa poderosa. É, já tá na parede. Essa é a coroa, uma foto. Se achar, devolver ao dono e o cara não sabe. Identifiquei ela pra ver se ela tá poderosa ou não. Acreditou. Bom, ela emite uma aura mágica, sim. Agora que o portador meio que foi derrotado, tá mais fraca, mas ela emite. Quais são os efeitos dela? Isso aí foi pra... voltei. Fazer aquele identificado. Então, os efeitos dela, eu vou... peraí... ela é meu privado. Ela dá bastante coisa, na verdade. Eu vou mandar. Nossa senhora, lá vem. O que aconteceu? Desculpa, pessoal. Foi o mesmo. Eu peguei 4.506 tibares, 7 poções de cura, 4D8 mais 4 e uma adaga púrpura. Mandei no Discord aí, Frit. 4D8 mais 4? É, 7 poções de cura. Tá precisando? Ah, falando nisso, eu preciso de daqueles bálsamos de cura. Perfeito, eu tô com 5 aqui. Vou te passar, cara, 5. 2 poções pra você também. Eu vou usar um bálsamo também, tá? Eu vou te dar 4 então. E vamos usar esses bálsamos antes, né? É, pode ser. Quantos que você me deu? 4. E fiquei 4 com bálsamos. Que eu vou usar. Isso. Qual que é a cura dele? Ah, cara, isso aqui. Peraí. Eu marquei aqui. Você tava fazendo alguma coisa que tava jogando misticismo e a gente tá atrapalhando? Desculpa. Você tava narrando, Zang? Não, tava só passando loot. Ah, tá, desculpa. É que... a gente vai pegar esse barco, partir pra cidade mais rica e se aposentar. Ô, Leandro, onde tá o bálsamo restaurador superior que você falou? É que eu coloquei aqui e não achei não, só tem bálsamo normal. Não, é porque eu criei. Quanto é que ele cura mesmo, perdão? Esse daí cura 4D4. Tá. 4D4, então. É realmente um item de conjunto essa coroa. Vou usar aqui também, tá? Ok. Isso é só cura a vida ou mana também? Cara, é, será que a gente fica full vida pra sair daqui, pessoal? Acho que é melhor, né? Acho que é melhor. A gente tem que cair fora daqui. Eu vou usar uma poção das 7 que eu tenho. 7 poção de cura, 4D8 mais 4. Vocês estão ligados? Se a gente for embora agora e tiver demônio esperando a gente tá lascado sem mano, né? Você quer descansar aqui? Não. Então, eu tô zerado. Eu tô zerado. Como é que é conjunturando, né? Só tô falando aqui. Vocês poderiam me dar uma poção aí? Pega duas poções aí, Thomas. Galera, eu vou ter que sair. 8 mais 4. Que isso, até meia-noite, bicho. É sempre pra jogar Baldur's Gate? Não pode? Não. Não, tô sempre. Eu tô saudável. Quem tá precisando de cura? Tá, peraí. Eu.
Eu tô precisando muito. Quantas? Só eu tô com 6. Eu passei 2 poções de cura pro Thanatos. Ah, vi umas 2. Vocês estão usando essas poções fortes? Pera aí, não usa essas fortes ainda não. No seu ponto de 8 faltou mais 4 ali, Ratori. Não é mais 4 não? É só 4D8? Não, eu tô falando do Ratori, ele não colocou mais 4. Ah, não, mas eu somei 4. Eu só não coloquei ali, pô. A gente não tem poçãozinha de cura normal, bálsamo não. De cura? Não, não tem nada, eu só tenho essas que a gente achou. Tá, e esses, a gente não tem mais bálsamo? Esses bálsamos eu só tinha 5, eu usei 1 e te dei 4. Tem o bálsamo diferente, que era bom pedir pro Trone copiar, mas pode usar. Pode usar. Eu te vender 3 poções. É melhor usar bálsamo do que essas poções fortes. A gente nunca lembra de usar poção em combate, cara, é incrível. Eu é só que às vezes não vale só. A pena. A maioria das vezes tá levando ataque de oportunidade, né? E aí, você pegou 2 ou... Vocês me passaram Caraca. 2 poções, né? Isso. Foi o Kirei que te passou. A minha passei ainda passei tá 2 poções pro Thanatos. Eu só tinha 2. Eu usei 1 e... Alisou 1 e eu usei 1. Já virou zona das poções. É... Eu tenho 7. Uma sobrando as, aqui. As que você pegou são essas 4 de 8 mais 4, certo? Isso. Isso mesmo, tá. Na verdade tem 6, que eu usei uma, perdão. Então o Thanatos usou outra também, então já tem 5. Não, a do foi Calma, o Kirei que deu. Eram 10, eu peguei 3, ele ficou com 7. Eu usei uma, passei 2 pro Thanatos. É isso que eu usei. Usei uma. Então você ainda tem uma. Mais uma ainda com você, Thanatos. Sim. Tá, eu gostaria de ficar com uma dessas poções pra mim. Tá, então Sim. Eu te passo uma e fico com 5 aqui. Tá, poção cura, 4 de 8 mais 4. Eu ainda não vou usar ela, vamos esperar pra saber o que vai acontecer. É, o Nalen e o Matheus, eu esqueço o nome dele, é Thorin. Eles têm alguma poção, Zang? Não, tudo que eu tinha eu falei pra vocês. O Peter pegou, é. Tá. Pronto. Proposta, Zang, quando o monstro aí morreu... Ele foi sugado pela urna só. Sim, a alma dele foi pra sua urna. Uma carga, né? Uhum. Alguém tá precisando se curar aí? Ué. Oh, eu tô quase saltável, velho. Inclusive é desse bicho também, porque ele tem alma dentro dele, do grandão. Tem 2 cargas. Uma alma pra esse bicho gigante, esse bicho é foda, então. Quem? Alguém quer? Eu preciso de cura ainda. Tô com. Tô razoável. Eu tô então, quase... eu miro o jarro pro Cartorak. Uso a primeira carga pra ver se já é o bastante. Rola a cura aí. Que da hora isso. Beleza, vem um jato de energia no seu peito, Cartorak. Você chega até quase cair pra trás. A alma do bicho sendo arremessada em você. Mas você, depois de uns segundos, já começa a sentir melhor. Nossa. Pô, tá fazendo uns itens do Dota, me dá uma rapieira divina, cara. Legal isso. Tá bom. Tô bem melhor já. Não tô Opa. Cheio, mas já tô bem melhor. Opa. Bom, peguei sem querer. A outra pode ir pro... Acho que o... Não sei quem mais tá procurando, acho que o Kazu tá precisando, não tá? Tá vindo que eu tô aqui, dá pra segurar 50 demônios. Bora. Opa, então peraí. Não. Eu disse eu, não disse o pessoal. Se você consegue 50, você consegue também. O Haruto. O Alex, tu se Oi. Curado ou não? Tô quase full, tô saudável. Então vai no cartório que você. Pode ser então, eu não tô nem perto do full. Metade da vida pra mim é o suficiente pra qualquer coisa. Tu não. Boa. Bom, agora eu tô bem próximo do full. Foi no cartório eu peguei aí. Foi. Tá, depois do segundo jato de alma no seu peito, você tem uma leve náusea, quase ponto de vomitar, mas você consegue segurar. Ah, então tem um bagulho diferente aí na utilização das almas. Quem diria, né? Olha, eu peguei essa coroa realmente muito poderosa, cara. Vai ficar tomando ejaculação de alma na cara, filho, uma hora. Ectoplasma. É, o que que... Tá, o que mais que a gente achou aí, Zang? Eu tô passei a lista pra galera aí, né? Muita Cadê coisa. A gente pegou muito dinheiro. É, eu tô com o dinheiro que peguei aqui nesses baús do chão, desse dinheiro do chão, deu 4.506 tibares.
Sobrou essas 5 poções e uma adaga púrpura. E teve também o dinheiro do baú, você anotou, né? Ah, não, tá tudo junto. Tá. Tudo junto. Era 2 mil dos tibares do baú só. E o Kirei pegou outro que tinha 1000. Isso, é. Aí esses 1000 eu não anotei. Então, no total. O 1000 tá comigo, já anotei já. Tá. O que é esse X aqui? É uma coroa. Tá. Mas não é a coroa que eu tava no bicho. Mas é uma coroa que tava no meio desses tesouros aí, então. É, isso. Tá. Acho que explodiu o Discord do cara de novo. A adaga essa... vai vender ou alguém quer avaliar? Quer que eu avalie ou... Avalia. Vou avaliar essa adaga. Vamos ver se ela é poderosa. Tirou um, me deu um bicho. Faz um misticismo e depois faz outra sabedoria pra mim. Vê sua memória. Vixe, já sei. O player lembrou. Putz. Cara, a adaga você identifica que ela tem, de fato, algum poder nela que serve pra atordoar criaturas, né? Algo do tipo. Só que você acha ela que familiar com uma coisa que você já viu, só que você não sabe exatamente de onde. O player lembra. Você falou adaga, eu lembrei. Vixe, é verdade. Essa adaga é poderosa. Ela tem capacidade de deixar os inimigos poucos ondos após o ataque. Mas não sei como ativa isso, então tem que testar. Alguém quer ficar com ela? Não sou usuário de adagas. Eu já tenho a minha adaga. Também não sou usuário. Eu também tenho a minha adaga. Aí, então vamos deixar aí. A cara, imagine. Essa adaga deixar aí não dá não, filho. Não, só a gente que, se não quiser, eu fico com ela. Vai ser útil no... Não vai ser a primeira arma mágica que se deixa numa dúvida, né, Cartoli? Nossa, agora você pegou pro pessoal, cara. É, então. Vamos botar. Que isso, cara, virou um robô, mano. Vai ficar com você, Kirei? Deixa comigo. Qual o nome da adaga, Zang, que eu tô colocando aqui, cara? Adaga. Coloca a adaga cerimonial da tuba. Ok. É assim que a gente descobre pra que isso é, né? Mas o a dinheiro... gente sabe qual a adaga que é, mas enfim. E o dinheiro, 4.506. Eu tô com 3.700, além do diamante que vale 7.000 aqui na bolsa. Ó, meu dinheiro é 3.600. Esses 4.506 foi o que eu peguei aqui. Cara, me dá 2.000 disso daí e pega o resto. Tá, 2.000. Aí você fica carregando o resto. Beleza. Já tirei aqui, tá? 2.000. Tá. Eu tô super exausto. Eu não tenho como... Eu tô, cara, bem o combinado do barco tá chegando. Se a gente for lá pro cais, provavelmente eles vão estar chegando já. Tá, então a gente vai começar a voltar, isso? Sim. Quer me dar uma parte do dinheiro? Pode ser, Thanatos. Pega os 1000 meu, então. Pega os 1000 não, que pô, eu... Não, eu dou pra ele. Você tá sem dinheiro aí, não tá? O seu dinheiro em si? Eu? É. Cara, não tem muito essa de seu dinheiro. A gente tá meio que... Ah, então o que um precisa, o outro a gente tá rico. Pega. Vamos falar a verdade, estamos ricos. Então é isso aí. Se precisar, tem aqui. Tá. Então vamos, a gente vai começar a recuar. Começamos a voltar. É, vamos voltar já. Retreat for Bitter Lair. O que a gente vai acabar pegando mais na saída aqui, se der certo, Zang, são as armas desses bichos que a gente pode fazer algum tipo de dinheiro, né? Ação de pedra, não são? Dos demônios, no caso. Não? Não, não, tá falando dos soldados que eles enfrentaram. Rapaz, aquele arcozão gigante do colosso pode ser útil, hein? Mas o negócio acho que é pegar isso. Carregar ele. E aí, como é que vocês vão levar a mesa? Pois é, e a mesa, pessoal? Deixa ela aí, cara. A gente não vai voltar pra pegar essa. Que mesa. Quem passar aqui e pegar mesa, fica juro. Rico. Ah, já não, tá muito rico. Eu queria levar mesmo todas as armas do bicho que vocês mataram? Cara, acho que não, né? O que, que vocês acham? Eu lembro que o Matheus tinha falado que queria levar, né? Bom, eu sei que tem nego aí com mochila que cabe bastante coisa. Cara, uma coisa que talvez eu queira levar, Zang, é o cajado e essa balança do Hierofante, Hierotitã aqui. O cajado você até consegue. Ou o cajado do Hierofante que você quer? Oi? Hierotitã, você quer levar o cajado dele? É. Cara, como que você vai levar? Não sei. Ah, tá.
É uma... É possível. Eu consigo carregar esse negócio? Que negócio? O cajado. Então, ele quer levar o cajado daquela estátua gigante. Não, sim, eu consigo carregar isso. Se for, eu levo na mão mesmo. Você pode estar arrastando. Ué, uma lagartixa pegando lá, tá outra da outra. Vai que vai. Tá, e a balança, tem como levar essa balança aí? Tem, só que ela tá apagada agora. Ah, não tem mais magia. Tem alguma habilidade mágica nela? Isso que eu ia perguntar. Pode fazer um teste aí pra ver. E tem o cajado do bichão mesmo, né? Cadê ele, por sinal? Ele ali. Tá aqui, ó. O cajado desse bicho aqui, ele é mágico também? Ele me diz pra quais itens. Fala logo por lá quantidade de itens. Não, o cajado dele é muito mais fácil de levar, que é leve. Você quer o cajado grande, a balança, então rolar dois misticismo. Quer o pau grande ou o lança pau pequeno? Lança 4 misticismo aqui, ó. É isso daqui que a gente vai tentar pegar as armas desses caras. 1, 2, 3, 4. Tá, qual que é os misticismos? Eu vou fazer da balança, do cajado do cara e qual que é o quarto? E as armas? E as armas dele... As armas aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Desses dois aqui, ó. Ah, é, as quatro armas deles, tá. Isso. Bom, a balança, ela parecia ter uma propriedade mágica, mas se extinguiu provavelmente junto com a alma que foi sugada. O cajado dele, aparentemente não tem nada, é só pra dar porrada, do grandão. O do pequeno, o cajado tem propriedade mágica, mas é uma magia divina. Então provavelmente tem que saber ou seguir a divindade que ele tava usando, né, que ele até falou o nome. E o cajado pequeno ali, realmente ele só usa pra dar porrada, não tem nada. Ok. Mas ela tava esperando você, filho. Eu falo, a única coisa que é mágica em si é o cajado dele, só que você precisa seguir a divindade dele pra usar os poderes. Então dá pra levar, é uma coisa valiosa, não é? Oh, o Caliço fala assim, divindade maligna. Olha, deuses malignos sempre existem, não sei se... De fato é maligno. O que ele falou pra vocês é que era o deus do submundo. Então talvez seja maligno. Se você interpreta isso como maligno ou não, aí vai de você. Vai de cada um. Aí no caso a gente vai observando isso saindo da caverna. E tá, Calisto, você quer tentar guardar esse item dele, então, já que... Por causa da religiosidade e tudo mais. Pegar esse cajado tem perigo de meu Deus me xingar por isso. Você tem que destruir isso aí, né? Eu pego o cajado dele. O é que falou isso. Jogo uma água benta pro... E martelo eu... Com o martelo pra cima do cajado pra quebrar ele no meio. Beleza, se estilhaça o cajado do cara lá, aparentemente agora está inutilizado. É isso, é isso. Destruir objetos profanos. Aí essa libera mão. O demônio que tá dentro do cajado. É, libera o demônio do cara. E essa balança pesa muito, Zang? Uma boa pergunta, nunca parei pra pensar no peso disso. Galera, eu vou ter que ser real aqui. Finalizem esses preparativos. Imagino que não vai ter nada de lore agora. Será? Aí me complica. Cara, acho que pelo menos uns 20, eu acho, né? Não sei. Uns 20 quilos? Acho que isso. Não, 20 quilos é muito pouco. 20 quilos é uma placa de academia. Mais, agora eu sou bodybuilder, né, velho? Acho que uns 40, hein? Não, 40 é meio pouco. Duas placas de academia, carrega uma em cada mão, velho. Caralho. Porra, velho. Acho que dá pra chutar uns 80 aí num bagulho desse tamanho. Porra. Vocês. Eu quero levar pra tentar vender isso. Mas dinheiro a gente já tem. Oi? A gente já tem, vamos embora. A ganância é um pecado. Tá. É, dinheiro a gente não. Então vamos. Não tá pra vocês. Então a gente vai começar a sair, Zang. Na realidade, qual que é a espessura desse cajado, desse cara aqui? Do bichão? É. A espessura é essa daí mesmo.
Eu vou arrastando ele pra cá, porque aqui tem areia movediça. É, mas vocês têm a ponte, vocês lá ainda, né? Tem a ponte. Vocês fizeram a ponte, ajuda, tá bom. De coisa também. Vamos levar isso aí. Boa ideia, Cartura, que bota vai sair pra ver se atravessa o negócio todo. Então, eu vou. Beleza, levar. Vocês levam o cajado arrastando lá, um ajudante de cada lado aí, vocês conseguem puxar até a areia lá. Com dificuldade aqui um pouco, mas todos vocês juntos conseguem. Boa. E subiu o destroço daqui, vai, né? Com vocês ajudando todo mundo, vocês nada pra se preocupar, sim. Tá, nós jogamos aqui o bagulho, ela dá pra. Tá aqui sim. Ainda o negócio? Ainda tá a tábua aqui. Ah, alguns vão pela tábua, a gente usa isso aqui pra mais como tipo, sei é, lá. Mas acho que daqui. A gente tenta mais. Passar aí, Zang, sem dificuldades, né? Vocês vão sair direto já, né? Provavelmente, sim. Tá. Direção ao bar. Poupar a viagem de vocês. Bom, então quando vocês saem direto da caverna, né? A princípio vocês não veem mais nenhum demônio enchendo o saco no caminho de vocês. Só que até aquele portal aqui vocês viram que fechou. Né? Então provavelmente parou de vir o fluxo de demônios. E quando vocês chegam aqui na parte de fora, cadê o mapa? Eu não gostei dessa música que você colocou assim. Pera aí, deixa eu puxar a tela de load que não tem cena. É a música do caos aí, para. Para, chega. Eu não aguento mais. Mapa, siga aqui. Esse aqui. Ignora o portal aí que eu não deletei, tá? Nossa. Ah, eu tô ficando sem voz. Pera aí. Pimba, pimba, pimba. Pimba. Meu Deus. Tá Calisto. Arruma o tamanho de vocês aí, por favor. E pera aí. Aqui os 50 anos talvez saindo da floresta e tenha visto aqui. Talvez, quem sabe. Bom, quando vocês saem da caverna, vocês notam realmente que não tinha nenhum demônio incomodando vocês o caminho inteiro. Só que do lado de fora tinha uma pessoinha esperando vocês. Falta eu! Falta você? Pera aí, desculpa. Quem tá esperando? É. Então tem só ganhar mais aqui? Não, tá certo. Vocês veem uma criatura, um diabrete gigantesco ali na frente, desse tamanho que vocês estão vendo mesmo. E ela fala com uma voz bem seduzente, apesar de a minha não parecer que eu tô rouco. Mas ela tá acompanhada de vários demoninhos pequenos. No caso, diabretes. Só. Esse é o tamanho de um diabrete. Pimba. Tem um plano. Pimba, pimba. Pimba, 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 pimba. Eu só sei que a lei da física não tá nela, não. Não existe. Ainda bem que a gente tá no RPG, então, porque não tem física. Não tem mesmo, não. E quando vocês saem da caverna, ela vê que a coroa tá com você, né, querida? Ela sente. Ela vê o tridente no Nalen. E ela fala: então, foram vocês que atrapalharam o plano da Nossa Senhora, não foram? Muito bem, então. Dou uma chance a todos. Se entregarem tudo, deixo vocês saírem como belos servos da minha humilde família, eu diria. Família de diabretes. Podem me servir à vontade, se quiserem. Ela manda um beijinho pra você. Ai, que ideia! Rosa no coração, hein? Tô quase muito. Obviamente, eu vou deixar pra gente fazer isso aqui. Em outro dia, que já tá batendo o horário.